Fala aí, galera. Boa noite, tudo bem com vocês? Pessoal, sejam bem-vindos. A gente está autorizando a galera aqui. Daqui a pouco a gente começa, tá bom? Deixa só botar a galera para dentro aqui. Boa noite. Boa noite, pessoal. Boa noite. A gente está trabalhando aqui para botar todo mundo para dentro. A gente já começa. Beleza, galera. Tudo certo. Deixa eu só ver mais uma coisinha aqui para a Paty. Maravilha, galera. Sejam todos muito bem-vindos. A gente hoje vai fazer esse encontro aqui para conversar um pouco com vocês a respeito de algo que preocupa muitos de nós, que é essa questão do futuro do nomadismo digital diante das circunstâncias atuais, muito exóticas, digamos assim. Só para vocês entenderem a ideia aqui, a ideia não é fazer, por exemplo, uma palestra, tá? Eu tenho algumas coisas para compartilhar com vocês, nós temos aqui várias coisas para compartilhar com vocês, mas de verdade, isso aqui não é exatamente uma palestra. Pelo contrário, boa parte do que motivou a gente fazer esse encontro aqui é porque é por algo bem, como é que eu vou dizer, não seria exatamente essa palavra, mas bem egoísta, né? Que na verdade a gente quer mesmo levantar com vocês como é que vocês estão lidando com isso, enxergando isso. A gente quer trocar ideia mesmo, porque a gente precisa, né? A gente acabou de tá acabando aí um ano muito esquisito para todos nós, e a gente quer ter uma ideia assim de como planejar as coisas para 2021. Então a gente tem algumas perspectivas, mas a gente realmente queria validar essa perspectiva com outras pessoas. Eu sei que alguns de vocês já estão na estrada, outros estão no processo de se preparar. Então eu acho que essa conversa é útil para todos nós, independente assim de independente de qualquer coisa, mas não tem nenhuma certeza aqui, né? É um encontro mesmo, não é? A gente fazer um encontro presencial e a gente quer. Isso que a Paty está lembrando aqui é verdade. Teve um período que foi até agora, eu não lembro se foi 2018 ou 2019. A gente fez uma coisa muito legal. A gente organizou ao redor do Brasil alguns encontros nômades, né? Então, nesses encontros, a gente teve a oportunidade de conhecer várias pessoas pessoalmente. Foi mó barato. A gente fez no Rio, fez aqui em Curitiba, a gente fez São Paulo, Aracaju, Belém. Foi bem legal. E agora a gente adoraria poder fazer isso de novo, até porque a gente está nesse momento aqui no Brasil. Mas, claro, por causa das circunstâncias, não é exatamente ideal. Então, por isso, a gente decidiu fazer esse encontro aqui dessa forma. Mas tem um lado bom, porque mais pessoas podem participar dessa forma do que normalmente a gente poderia de outra maneira. Bom, agora que boa parte de vocês já estão aí, deixa eu só comentar alguma coisa aqui a respeito do Zoom. Eu imagino que, provavelmente, a maior parte de vocês já está adaptado ao Zoom a essa altura. Mas é importante vocês saberem o seguinte: a gente tem um bate-papo. Se vocês entrarem por aqui embaixo, se estiverem no computador, tem um botãozinho aí de bate-papo, e ele é útil para vocês poderem colocar perguntas aí, colocar qualquer coisa.
E também, em cima do bate-papo, se vocês abrirem ele, normalmente tem um botãozinho onde vocês podem levantar a mão, tá? Vocês podem até testar isso aí agora. Essa é uma ferramenta bem útil aqui dentro do Zoom para poder a gente ter a noção de quem quer, de repente, falar alguma coisa. Ó, a Shirley já fez aí certinho, é isso aí, Shirley. Então, quando vocês quiserem falar alguma coisa, o melhor caminho é esse, é de levantar a mão. Tá? E aqui eu realmente estou interessado em ouvir vocês. Nós dois estamos interessados em ouvir vocês, tá? Então, se vocês puderem fazer desse jeito, sempre eu vou conseguir ver mais fácil do que no chat. É, a Paty vai me ajudar no chat aqui, que ela vai conseguir acompanhar mais. Eu, normalmente, se eu estou conversando com vocês aqui na tela, não consigo ver muito bem o chat. Então, eu me perco fácil nele, mas eu me acho mais fácil com a coisa da mãozinha, tá bom? Então, beleza. Dito isso, galera, eu tenho aqui algumas considerações, mas não necessariamente a gente quer começar, né, a falar. E eu queria trazer uma pergunta aqui para vocês, que é a seguinte. Bom, primeiro, o que vocês têm, assim, olhando agora, né, um novo ano que vai chegar aí, 2021, alguém gostaria de compartilhar aqui o que nesse momento preocupa vocês, assim, traz uma certa angústia, e a gente de repente pode começar a conversar um pouco a respeito desses pontos que vocês já identificam aí como, né? Como é que a gente vai, assim, no fundo a gente está interessado em saber como é que a gente faz um 2021 mais legal para todos nós dessa comunidade nômade, tá? Então, se alguém quiser levantar alguma questão em relação a isso, para começar, só bota aí a mãozinha para cima ou avisa aqui pelo chat e aí a gente libera o áudio aqui e aí vocês falam, tá? Seria bem legal, na verdade, se alguém começasse. Boa, Karen. Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Ops, espera aí. Já foi? Liberou? Como é que eu faço para mim? Aqui, ó. Pedir para ativar o som. Show de bola. Saudações! Tudo bom, galera? Tudo bom? E aí? Que bom que é você. Né? A mais empolgada. Seja bem-vinda. Obrigada. Então, casal, o que eu tenho feito, né? Estou estudando os materiais, né? Que eu comprei o combo. Casal partiu inteiro. Então, eu tô overdose de Vinícius Teles, é dia e noite eu vendo Vinícius aqui também. Oh, não! Mas tá bem legal, tá bem legal. É, as questões que eu tenho pensado, né, sobre isso, bom, ainda tô me preparando, né, mas essa questão do corona mudou bastante, né, o panorama. E uma coisa que eu pensei para ano que vem, caso demore para vir vacina, essas coisas, é experimentar alguma coisa interna no Brasil ainda, porque quando muda de país, as regras mudam muito. Então, seria uma forma de eu fazer pequenos testes, ainda na língua nativa, para daí depois, logo que liberar tudo, ir para fora, né? Isso que eu estou pensando nesse momento, para planejar 2021. Queria saber o que vocês acham disso. Então, a gente está forçosamente fazendo exatamente isso nesse momento. Por falta de outra de opção, a gente chegou, só para contextualizar, galera, a gente chegou no Brasil em março, né? Logo no início da pandemia, a gente estava na Geórgia há pouco mais de 4 meses. Daí eu me dei conta de que tudo ia fechar. E um dia, um belo dia, eu virei para a Paty e falei: vamos embora correndo daqui, porque daqui a pouco não vai ter mais voo, não vai ter mais nada. Aí ela: você tá maluco? É, tô maluco, mas vamos embora. E aí, 5 dias depois, a gente estava aterrissando no Galeão, sem ter para onde ir. A gente não tinha apartamento para onde pudesse ir, não podia ir para casa da família, porque tinha o risco da gente ter sido contaminado nos voos e aeroportos e tal, enfim. E aí a gente passou 7 meses em Niterói e agora 2 meses a gente está aqui em Curitiba, né? E assim, como é que surgiu a questão, por exemplo, de Curitiba? A gente em setembro, acho que foi setembro, né? É, meados de setembro, mais ou menos, começou a bater o desespero, aquela coisa assim do tipo, caramba, não dá mais. A gente já está, a essa altura, a gente já estava vários meses, né, parado no mesmo lugar, muito além do que a gente normalmente fica. A maior parte do tempo a gente fica tipo 2, 3 meses no máximo. Eu acho que a essa altura a gente estava já há uns 6 meses. E aí a gente bateu o desespero e falou: cara, a gente tem que dar um jeito, deve ter algum lugar para onde a gente possa ir. Aí a gente começou a pesquisar e viu que havia dois lugares, essencialmente, que era mais, vamos dizer assim, viável, né, fora do Brasil. Um era a Turquia, o outro era o México.
E aí, nos dois casos, era bem caro, para falar a verdade, mas era tipo 8 mil e poucos reais para os dois, para passagem de ida e volta. Tava bem, bem pesado mesmo. Mas a gente falou assim, cara, vambora, vamos arriscar. Aí, olha que louco, Turquia, a gente não conseguiu comprar passagem, não sei por que razão até hoje. Companhia aérea, por mais, a gente tentou, sei lá, umas 5, 6 vezes, nunca concluía a compra. Beleza. Aí, México, a gente chegou até o ponto em que, beleza, conseguia botar o cartão. E aí dava uns 9 mil, na verdade, no caso do México. Aí, na hora de passar aquele cartão, a gente parou e pensou e falou, cara, 9 mil para ir para o México? Eu acho que uma coisa é desespero, mas outra coisa é 9 mil para ir para o México. A gente ainda não foi no México, mas assim, parece too much. Só para contextualizar, vocês entenderem o desespero, a parada é a seguinte. Tá chegando o verão, como vocês estão percebendo, né? E aí, a gente não gosta de calor. Na verdade, a gente odeia calor. E não, eu já estou até falando, só de pensar nisso. E, normalmente, quando chega esse período do ano, a gente tem que estar em algum lugar do hemisfério norte para poder pegar inverno e tudo mais. A gente faz isso há muitos anos, né? Só que, agora não dá. E aí, Brasil, não tem lugar que não fique escaldante, né? No verão, especialmente. Mas aparentemente existia uma esperança de que Curitiba, de repente, era um lugar menos escaldante. E aí a gente falou assim: vamos ver se Curitiba dá para levar. Então, daí, por isso a gente veio para cá. Felizmente tem sido bom, apesar de vocês estarem me vendo suando aqui, né? Mas se eu tivesse no Rio de Janeiro, eu já teria derretido, porque a gente está sem ar-condicionado, a gente está num E aí, lugar que fechou a conta, né? tá tudo fechado para poder o som ficar melhor. Então, assim, o que que a gente percebeu nesse movimento de vir para cá, para Curitiba, né? Tem várias questões que são mais complicadas no Brasil. Então, essa é a primeira questão que todos vocês, eu acho, têm que ter em mente. Eu não vejo muita saída no momento, a não ser trabalhar um pouco o território brasileiro, mas o Brasil é muito mais difícil, normalmente, na nossa experiência, do que outros lugares, por algumas questões de cunho bem prático. Bom, a primeira tem a ver, claro, com a própria questão de hospedagem. Tem apartamento do Airbnb e tudo mais no Brasil? Tem, mas a oferta é incrível? Cara, não. Assim, não que não tenha apartamento. Tem um monte de apartamento, um monte de lugar. Mas a maioria é muito ruim. Assim, muito ruim que eu digo. Não, pensa num apartamento que a pessoa vai lá, prepara para a galera que vai passar, por exemplo, um feriadão, né? A área de praia do Brasil, por exemplo, é tudo assim. A maioria dos apartamentos dá para você levar um final de semana, mas, cara, é dureza você considerar passar 1 ou 2 meses lá, porque os lugares são bem caídos, para falar a verdade. E quando a gente vive como nômade, boa parte do nosso dia a dia se passa dentro de um apartamento, porque a gente está, né, trabalhando em home office. Então, é importante ter um pouquinho de infraestrutura, e essa infraestrutura não se resume só a ter, por exemplo, uma internet boa. Isso é uma parte do problema. Mas tem uma outra parte do problema, que é o lugar ser minimamente bacaninha, sabe? Ser uma coisa agradável, você vai passar um bocado de tempo ali. Beleza. Então, o primeiro ponto é que esses lugares, eles existem, mas eles são raros. E eles tendem a ser um tanto caros. Então, isso já é um pouco problemático, mas existe uma outra parte que é bem chata no Brasil, que é assim, a gente só entende quando a gente vive mais tempo lá fora, né? A construção brasileira, eu digo a construção dos Civil. imóveis no Brasil, né? A construção civil, os imóveis brasileiros, eles são muito, muito, muito ruins de um modo geral. Especialmente dois itens que são críticos para a gente. Um chama-se janela, o outro chama-se porta. O que eu quero dizer com isso? No Brasil não existe vedação. A janela não veda nada. Ela não veda som, ela não veda áudio, ela não veda nada. Então, o tipo de trabalho que a gente faz aqui, que envolve o tempo todo tá gravando aula, tá gravando um monte de coisa, é o caos, porque assim você não tem praticamente como não ter barulho, né? Então, por exemplo, não sei se vocês ouviram, estão ouvindo o cachorro latindo. Pois é.
Então, a gente está num local da cidade, aqui em Curitiba, que é menos barulhento, digamos assim, é uma área residencial. Então, beleza. Só que nessa área residencial, de um lado tem os cachorros, do outro tem as crianças. Então, assim, você fica. Não tem para onde fugir, porque não tem vedação. Lá fora, né, na Europa, todos não, mas de um modo geral, a janela tem vidro duplo, por causa do inverno rigoroso e tudo mais. Então, com vidro duplo, não só vidro duplo, mas vedação mesmo, porque quando a janela fecha, tem uma borracha, tem um monte de coisa que fica tão vedado que não, cara, não passa nada. E a mesma coisa com a porta, pelo mesmo motivo, por causa do frio. Então, você tem todo apartamento praticamente na Europa é um estúdio. Você pode gravar o que você quiser lá dentro, despreocupado. E a gente, infelizmente, se adaptando a isso, quer dizer, se acostumando a isso, porque a maior parte do tempo a gente fica lá. Aí quando a gente está aqui, cara, a gente entra em desespero por causa disso. Então, cara, respondendo a sua pergunta, né, fazendo uma longa passagem, é viável aqui no Brasil, cara, mas assim, é mais tortuoso, sabe? Para quem está acostumado à realidade daqui e ainda não passou pela realidade lá, de repente vai ser um pouco menos tortuoso. Você vai sair de um lugar que é barulhento, vai para outro lugar que é barulhento e beleza. Mas para a gente que viveu essa realidade lá, sempre é um sufoco. Essa semana mesmo a gente estava aqui já no desespero do tipo, não dá mais aqui do lado dos cachorros e tal. Ainda tem um detalhe. Até 1 hora da manhã. E assim, eu não sei o que acontece aqui no Brasil, porque lá fora as pessoas também têm cachorros, mas parece que eles não latem, que a gente nunca escuta. Parte por causa da vedação, mas em parte eu acho que tem alguma outra coisa. Os cachorros daqui, eles latem bem, sabe? Parece que os donos não chamam atenção, não sei o que acontece, mas eles latem. E todo mundo participa dessa coisa harmônica, assim, sabe? É bem social o lance dos latidos. Então dá, mas é mais trabalhoso um pouquinho aqui no Brasil. Só que, assim, na real, eu não vejo muita saída no momento. Por quê? Porque dá para ir para o exterior. Dá, mas Meio complicado. tem muita incerteza ainda. E quando eu digo incerteza, claro, existe incerteza e a preocupação com a Covid, mas existe uma outra preocupação ainda de ordem, talvez ainda mais pragmática, que é, de repente, você vai fazer um tremendo investimento para ir e você, chegando lá, talvez dê de cara com algum tipo de lockdown. E, de repente, você tem que ficar preso no lugar, sabe? E, sim, tirando a questão a doença que já não seria legal você de repente ter que ficar preso, né, em algum lugar, desculpa, de repente correr o risco de pegar a doença. E existe o aspecto de, imagina, foi o que aconteceu na análise que a gente fez sobre o México. Dá para pegar 9 pratos e ir para o México? Dá, vai doer, não é uma coisa que a gente adoraria fazer, mas dá. Só que imagina se você chega lá e não pode fazer nada, porque você tem que ficar preso dentro de um apartamento. Aí essa parte é meio complicada. Aqui no Brasil, como a coisa está mais flexível, então, por essa razão também eu acho que não tem muito como fugir, tá? O que que você pensa disso? Assim, você que está se preparando aí, como é que você está enxergando isso? Não sei Pera, deixa eu ver aqui. Ela tá sem som. Então, pede aí para ela. Ah, tá. Oi, agora sim, a Ah, foi voz. mal. É, o que me pega também é essa questão do som mesmo, né? Porque eu trabalho com locução, gravação de voz. Aqui no prédio tem 3 apartamentos em reforma faz 1 mês, então tem gravado de madrugada, na hora do almoço, né? Então tem essa questão mesmo para pensar. E Mas essa coisa do lockdown mesmo, né? Daí você nem sabe como é que funciona o país para você pedir comida de casa, né? Então, é muito delicado mesmo se você estiver preso numa realidade que você ainda não descobriu direito qual é, né? Se você sair para fora. Inclusive, você vê, mesmo aqui dentro do Brasil, a gente sentiu uma tremenda diferença nessa questão de pedir as coisas em casa, de Niterói vindo para cá. Porque Niterói, pelo menos nesse aspecto, era muito bom, porque mesmo supermercado, a gente não foi ao supermercado uma única vez assim durante o tempo que a gente ficou em Niterói, porque tudo, né, entregava aqui. Mas aqui em Curitiba não é tão assim quanto é lá. Então, a gente já sentiu algum nível de diferença. Mas, realmente, num outro país, se você não fala o idioma, às vezes pode ficar meio enrolado também essa questão. Então,
Tem essas considerações aí. Mas acho que tem solução. Tem solução, e no seu caso, cara, a boa notícia é o seguinte, é que como você já está com um monte de apartamento em reforma aí, tipo, você meio que já está no pior caso. Então... Verdade. Então tá beleza, você vai para um outro lugar que vai ter um problema também de madrugada e tem que gravar de madrugada, vambora. Né? Verdade, até com o curso, né? Também, daí a gente grava tudo de noite. É, exatamente. Exatamente. Beleza. Obrigado, valeu. Karen. Obrigadão, viu? Passar para o Henricão aqui. Henricão, tá por aí? Passar a bola para você agora. Não sei como é que faz. Espera aí, deixa eu ver se eu consigo. Só um instantinho. Eu vou fazer um negócio aqui. Opa, desculpa. Foi, vê. Vê se agora foi. Beleza, agora abriu. Opa, valeu. Boa noite, Vinícius. E aí? Cara, me levantei a mão só para reforçar isso que você acabou de falar. Eu passei 3 meses agora no Nordeste, resolvi fazer uma experiência também. Fiquei 15 dias em cada cidade, em algumas cidades, e é muito difícil conseguir um Airbnb que não seja para temporada. Eu quero reforçar para o pessoal o quão faz diferença, assim, você pegar um apartamento que foi planejado para fim de semana na praia ou um apartamento que foi planejado para você poder morar. Eu consegui, e em João Pessoa eu encontrei uma boa oferta assim, de apartamentos no Airbnb. Em Fortaleza praticamente não existe apartamento para você morar no Airbnb, é só mesmo para passar o fim de semana na praia. E por aí vai, né? Não vou ficar avaliando cidade em cidade, mas tá dando para fazer esse experimento aqui no Brasil. Tem essas idas e vindas aí, né? Da coisa fecha, coisa abre. Mas eu consegui assim bons preços usando também técnicas de negociação, tendo ali não com tanta antecedência igual acho que você preconiza, né? Mas eu negociando ali com 3 semanas de antecedência, eu ainda conseguia às vezes até 40% de desconto ficando 15 dias nos locais. Foi bem interessante essa experiência para mim. E eu que estou acostumado com o Rio de Janeiro, né? Vivendo lá, foi uma vida mais barata. No fim do mês eu acabei gastando mais porque eu ainda tenho aqui esse apartamento do Rio de Janeiro que eu ainda não me livrei dele, né? Mas tirando esse custo aqui, eu estava gastando menos, inclusive, e passei 3 meses morando na beira da praia. Assim, todo dia eu acordava, via o sol nascer, fazia meu alongamento dentro da areia do mar. E voltei para o Rio, tem umas 2 semanas, e trabalhando agora em me desfazer das coisas, estou dando um monte de presente, daqui a pouco eu vou fazer aí um bazarzinho virtual também e vamos que vamos. Caraca, como o mundo dá voltas, né? No passado foi você que, né, pegou parte das nossas coisas agora. Aliás, espera aí, rapidinho, deixa eu só virar aqui. Que legal. Esse escritório aqui, ó, tem essas prateleiras. Tem essa mesa, Paty, conhece essa mesa aqui? Esse quadro aqui, ó. Nossa, quadro. Tem uns ímãs aqui, ó. Que massa. Para a turma que não está entendendo, esse daqui era o ambiente de trabalho da Paty, que ela vendeu quando partiu e eu comprei e montei esse apartamento aqui. Cara, muito louco. 10 anos atrás, olha só, hein? E agora é você que tem que se desfazer de tudo isso, né? O mundo dá voltas, tá vendo só? Vamos lá. Pois é, boa, obrigado, Henrique. Então, agora, esse lance até comentando em cima da coisa da praia, né? Eu acho que agora, entrando no verão, vai ficando naturalmente mais complicado, porque a tendência é encarecer e ficar ainda mais difícil conseguir locais no litoral, porque aí vai a galera viajar e tudo mais. E muito provavelmente, a gente acredita, vocês podem dizer o que vocês acham também, mas a gente acredita que esse verão vai ser provavelmente explosivo dentro do Brasil. O turismo interno vai ser uma loucura. Então, esse momento, especialmente agora dos próximos meses, eu acho que o caminho vai ser ir para o interior do país. Mas isso tem os seus problemas, porque a oferta, muitas das vezes, de apartamentos é ainda menor no interior. E, por acaso, deve fazer um calor do cão também. Só que sem a praia. Então, é um período complicado. Enfim, mas é o que temos para hoje, né? Meus amigos Osório e Samília, Osório sem barba, não consigo Oi. acreditar. Será que é o Osório que está ali?
Peraí. É o Osório mesmo? Tem mais uma parte. Sim, sou eu. E aí? Um visual novo, depois de muitos anos, a esposa pedindo para tirar a barba, eu decidi dar uma ceder aí aos pedidos, mas por Caramba, pouco é outra tempo. pessoa, não conhecia. Tá mais bonito, mais novo. É. Olha só, irreconhecível. E aí, meus caros, o que que vocês contam? Quanto tempo? Pois é. Bem, a gente não parou em nenhum momento. E eu acho que talvez o maior desafio de todos a gente conseguiu concretizar, né? A gente tem uns 6 meses aí que tomou uma decisão bem firme que a gente não iria mais matricular os meninos na escola no ano que vem. E Samile, como uma heroína, começou a destroçar literatura de homeschool e se preparar. E ela assim está super afiada. E a gente, na verdade, durante a quarentena, ela começou a testar muita coisa e se sentiu confortável. Os meninos também curtiram a ideia de estudar em casa, né? Então, apesar do ano 2001 não ter começado, né, o ano letivo, vamos dizer assim, mas a gente entende que a gente já começou, né? Que era Já. um paradigma muito grande para poder quebrar, né? A pandemia para a gente foi boa no sentido de que vai dar para continuar a gente fazer esse treino de educação domiciliar para quando a gente cair na estrada, né? A gente já está mais embasado, porque a gente queria sair agora em janeiro, no máximo em fevereiro, Eram e os já ia planos, ser né? assim, Isso. eram os planos. Então, se assim, a gente já ia sair assim, os meninos iam tirar os da escola, já cair no mundo. Fazendo homeschool. E agora a gente vai ter esse tempo para se preparar. Mas assim, a gente ainda quer, até no máximo, no final do ano, a gente ir para a estrada. A gente está torcendo que a gente consiga se vacinar, né? De alguma maneira. Não sei se no particular, se pelo governo, como que vai ser. É o que a gente pretende. Mas eu acho que, mesmo que a despeito da gente não ter a vacina ainda, a gente ainda quer viajar. A gente tem bons vislumbres assim para até o final do ano de 2021 a gente viajar. Então, eu não sei, talvez eu possa estar sendo otimista demais, mas eu acho que as coisas tendem a dar uma melhorada. Acho que a maioria dos países já estão passando pela segunda onda do Covid. Eu acho que com o início da vacinação, dificilmente vai se ter uma terceira onda. É a minha opinião, né? Posso estar enganada. A gente tem procurar se isolar muito de certas notícias para a gente não pirar, né? Então, assim, a gente tem assistido pouca televisão, o que vem de notícia é assim, o mínimo pela internet, e eu tenho focado muito em estudar sobre homeschool e Osório em tocar os negócios aqui para se ajustar tudo para a gente poder viajar. Só respondendo e perguntar quantos filhos são dois, um de Ah, dez e são dois, um de falei cem. três, desculpa. É, não, tá tudo bem, São Paty, dois. fique Estou tranquila. aumentando, hein? Você já pode estar prevendo o terceiro, né? Quem sabe, Não, Paty? por amor de Deus. Será que é um sinal do universo? Chegou Já pensou? engraçado, hein? Bem, apesar da gente não ter avançado com a ideia dos produtos digitais, mas assim, eu avancei bastante com o negócio que eu tenho, né? E criando boas estruturas para poder conseguir administrar esse negócio de onde a gente estiver, utilizando uma pitada assim bem forte, né, de negócios digitais misturando com offline, vamos Sim. dizer assim. A gente não excluiu essa ideia, mas a gente entendeu de que nesse momento era muito mais produtivo e necessário, Estruturar aqui, inclusive né? estruturar o que já tem, que é o que a gente, em hipótese alguma, pode abandonar. Mas eu também pedi para poder falar para assim, para poder levantar algumas questões, né? A gente, por exemplo, tem pouco mais de um mês que a gente foi na. Fez uma viagemzinha aqui numa cidade próxima, né? Ilhéus. Ilhéus, a gente está bem próximo de Ilhéus, aqui na Bahia. E fomos para lá, para uma casa de praia de uma tia que nos cedeu. Mas os hotéis da Redondeza, inclusive resorts e tal, tudo lotado. Então a gente sente assim que a galera, qualquer oportunidade, eles estão querendo extravasar, né? Então a gente meio que tem uma perspectiva que, sei lá na frente. Quando disserem, não, saiu a vacina, tá tudo tranquilo, tá? A galera extravasar demais e isso acabar dificultando para a gente, né? Porque se todo mundo sai para poder viajar, será que a gente vai ter ainda a possibilidade de encontrar apartamentos Bons com preços lugares, né? viáveis, né? Bons lugares? Como é que vai estar
essa questão, né? E perguntar para vocês, Paty e Vinícius, vocês veem alguma boa oportunidade, né, no que se diz respeito à questão de viagem, né, das passagens aéreas, que é um dos altos custos, né, e hospedagem, né, nesses dois itens que representam o maior custo, se vocês veem de alguma forma oportunidades lá na frente, quando as coisas acalmarem e as fronteiras se abrirem oficialmente. Né? Uhum. É, eu, antes de até de responder diretamente isso, eu vou contar algo para vocês que aconteceu com a gente ao longo desses 10 anos. E eu acho que é útil para a gente olhar para essa questão com uma outra perspectiva, que é o seguinte. Quando a gente começou essa vida nômade, lá em 2010, o dólar era 1,61. Tá? Então, mudou um bocadinho. E a consequência é que o nosso poder de compra, né, com o real diminuiu muito lá fora. E aí você... Por que eu estou trazendo essa questão aqui? Porque a gente conviveu com esse... A gente tem convivido com essa digamos assim, esse aumento de custo ao longo desses 10 anos. Tipo assim, a pandemia ela não trouxe necessariamente algo novo nesse sentido. No nosso caso, a gente tem convivido com isso ao longo do tempo. E qual que é a minha perspectiva? Isso vai continuar a acontecer e continuaria a acontecer independente da pandemia. Como assim? Porque tem toda hora alguma coisa que está mudando no mundo, sabe? E aí isso afeta a gente, normal, né? Porque as coisas mudam e elas afetam a gente. Então, qual que é a minha maior preocupação? Eu acho que tem alguns pontos que sempre podem ajudar a gente a lidar melhor com essas coisas. Bom, o primeiro ponto é que a gente precisa trabalhar muito a gente em termos de quê? Em termos de conhecimento, né? Em termos de estar com a cabeça boa, estar com o emocional bom, estar com a saúde boa. Porque, assim, se a gente trabalhar a gente, se a gente, por exemplo, estiver sempre melhorando nas nossas práticas, nos nossos hábitos, sabe, no nosso conhecimento, o que, que a gente consegue, então, fazer? A gente consegue contornar essas questões, porque elas vão existir. E como eu falei, assim, não é só por causa da pandemia, elas vão existir porque a vida está toda hora botando um monte de problema na nossa reta. Então, isso aí. Quanto a isso, não tem muita dúvida. Então, a essa altura, eu já não tenho mais muita preocupação com o que vai acontecer pela frente. Eu penso assim, o que quer que acontecer, a gente vai dar um jeito. Porque a gente sempre dá um jeito. Se você entra no hábito, né, de dar um jeito, você sempre vai ter solução. E uma das coisas que eu acho que foi mais legal nesses 10 anos de vida nômade, isso, na verdade, a gente percebeu lá pelo terceiro ano. Eu lembro exatamente o dia que eu falei isso para a Paty. A gente estava andando em Beşiktaş, lá em Istambul. Acho que a gente estava indo para um café. Eu falei para ela, Paty, olha só, agora que eu me dei conta, essa vida nômade, ela é bacana porque ela coloca a gente permanentemente no modo de treino. A gente tem que toda hora estar treinando, porque como você muda de um lugar para o outro, aí muda um monte de coisa, você tem que se adaptar. Gera algum nível de estresse, claro, essa adaptação, mas isso vai te treinando, vai te treinando, vai te treinando. Daqui a pouco você não se esquenta mais com nada, porque você entrou nesse hábito de lidar com as coisas e contornar as coisas. Então, essa é a minha perspectiva. Vai ter problema? Vai. Não tenho dúvida alguma. Vai ter coisa... Algumas coisas vão piorar? Vão. Mas a gente não pode ficar... A gente não pode fazer as coisas na vida só em função de questões externas. Né? Então, tipo assim, se a gente toma uma decisão que vai fazer X, cara, a gente tem que ir lá e fazer. Se a circunstância é a melhor ou a pior, não importa, a gente tem que dar um jeito. E isso é o quê? Isso é treino. E, ao mesmo tempo, é atitude, aquela atitude de eu vou apesar do problema. Então, esse é um ponto. Mas o outro ponto que eu acho que é crucial e que ajuda nesse sentido é a gente pensar assim, o que, que a gente pode fazer para melhorar do ponto de vista financeiro. Porque o que, que acontece? Vamos pensar finanças como se fosse assim, um jogo de futebol. Você tem uma galera lá no time que está cuidando da defesa e uma galera que está cuidando do ataque. Simplificando aqui, certo? Então, assim, como é que é dinheiro? Dinheiro, você tem que ser bom de poupar, mas também tem que ser bom de ganhar mais. Se você só poupar, não adianta muito, porque o patrimônio não cresce. Não é verdade? Se você só ficar ali na defensiva, né, de não gastar o dinheiro e tudo mais. Se você, por outro lado, for para ofensivo o tempo todo, ganhar muito, mas não tiver cuidado de guardar, também não vai adiantar. Então, você tem que ter esse equilíbrio.
E o que eu acho que hoje é muito oportuno é o fato de que já era muito bom antes da pandemia o potencial de ganhar dinheiro enquanto a gente estava viajando. Era muito bom. Sempre foi muito bom, desde que a gente começou a viver como nômade. Mas a pandemia, ela adiantou, possivelmente, 5 a 10 anos. Muita coisa que iria acontecer lá na frente e que traz oportunidades para a gente, em termos de negócio, em termos de poder ganhar dinheiro online, chegou mais cedo, forçosamente, por causa da pandemia. Então, pegando aqui um exemplo concreto, que vocês, na verdade, estão vivenciando aí, essa questão mesmo do homeschooling, né? Esse ano, a criançada toda foi para dentro de casa. Não foi uma opção, foi uma coisa forçada. Só que essa questão forçada trouxe para a consciência das pessoas um tópico que era um tópico que quase ninguém falava a respeito disso, chamado homeschooling. Então, o homeschooling, que era uma coisa completamente obscura, se tornou parte da vida de praticamente todo mundo que tem filho. Então, olha só que loucura. Se você antes, né, vocês, por exemplo, já tinham uma ideia de repente, criar algum tipo de produto voltado para essa questão do homeschooling. E teria sido bom até o ano passado. Só que agora o potencial é muito maior, é explosivo, porque todo mundo agora está com isso na cabeça. Vamos pensar a questão do trabalho em home office. Né? O trabalho em home office, tem várias empresas que já faziam isso. Mas por que a maioria não fazia? Era por um problema de tecnologia e infraestrutura? Não, nem de longe. A infraestrutura, a tecnologia, putz, existe há mais de uma década, tranquilo. Todo mundo que, por exemplo, hoje em dia trabalha no escritório, já poderia estar trabalhando em home office há muito tempo. Mas o que precisava mudar? A cultura. Porque existe essa cultura de que, não, o cara tem que estar aqui, eu tenho que estar olhando ele e tal, não sei o quê. O que a pandemia fez? Uf! Empurrou todo mundo. Você não quer mudar de cultura, não, amigão? Não importa, dá seu jeito aí. Então, a pandemia ela acelerou as coisas. E aí, o que a gente viu acontecendo ao longo desse ano de 2020? Por exemplo, a galera que já trabalhava com infoproduto, né? Só para pegar um exemplo aqui, essa galera, você pode pensar assim, num primeiro momento, poxa, mas tem a pandemia, prejudicou a economia, de repente o pessoal ficou pior. Mas não. De um modo geral, se o pessoal estava bem, o pessoal fez assim, vup, ao longo de 2020. Por quê? Porque a maior galera entrou no mercado. Tinha um monte de gente que até então não tinha comprado online, ou nunca tinha feito um curso online, ou não estava ligado nisso. De repente, todo mundo entrou. O cara estava dentro de casa, não tinha o que fazer. E tal, todo mundo passou a comprar online. Então, tudo isso contribui para quê? Para o fato de que se a gente agora se posiciona para aproveitar mais do que nunca todas essas oportunidades do digital, uma das coisas que a gente consegue é fazer o quê? Ganhar mais dinheiro. Se você ganha mais dinheiro e você tem a atitude de entrar no treino e conviver com os problemas, seja lá o que vier, vai dar tudo certo. Não tem essa. Você está ganhando mais e está com a atitude de vamos embora, vamos fazer. Que é o contrário da atitude do tipo, caramba, está tudo caindo, meu Deus, e agora estou com medo. Não, vamos para cima. Esse ano, quando a gente chegou no Brasil, a gente falou assim, o que a gente vai fazer com o nosso negócio? Se coloca aí na nossa posição, tá? O nosso negócio é ajudar as pessoas a se tornarem nômades digitais. Qual a perspectiva no início da pandemia? Acabou. Ninguém vai ser mais nômade digital. Como é que você vai ser nômade digital com uma pandemia rolando? Se ninguém vai ser mais nômade digital, vai perder o interesse nisso, ninguém vai nunca mais comprar nada relacionado a isso. Essa é a lógica do negócio. E aí a gente se perguntou, o que a gente faz? A gente pisa no freio ou a gente pisa no acelerador e aposta que vai dar tudo certo? Normalmente eu pisaria no freio. Só que depois desses anos de estrada, eu virei e falei assim, não, vamos pisar no acelerador até fazer um buraco lá ó, no fundo do... Mas assim, vamos botar todas as fichas nesse negócio, seja o que Deus quiser. E aí, a consequência disso é a seguinte. As pessoas são muito mais preparadas. Assim, então,
O que aconteceu foi que, se você olhar agora o nosso negócio em comparação ao que era no ano passado, a boa notícia é que ele não caiu como a gente esperava que fosse acontecer. Ele não caiu. Inclusive, ele cresceu um pouquinho. Ele cresceu mais de 10%. Quer dizer, na verdade, mais de 30%. Não. Né? Ele cresceu mais do que 50%. Não, ele cresceu mais de 80%. Não, peraí, o número exato é mais de 100%. Ele cresceu 117%. Que zoeira pra caramba. O volume de faturamento do ano passado para cá, até agora, cresceu 117%. Ele mais do que dobrou. Se você pegar o número de vendas, olha que loucura isso. 117% é legal. Mas o volume de vendas, o ano não acabou ainda, tá? O número de vendas cresceu 1.600%. Cresceu 17 não sei quantas vezes. No ano da pandemia. Mas por quê? Não é só por causa da gente ou do que a gente fez. Em grande parte é por causa da pandemia. Então, o segredo, eu acho, é o seguinte. Tem problema? Tem e vai ter. E vai ter coisa que vai atrapalhar. Mas a gente tem que focar o nosso olho na oportunidade. E as oportunidades que tem agora, gente, são um negócio de doido. Está todo mundo no online. Todo mundo está no online. A gente está aqui, ó, no online. Então, tem muito espaço para ganhar muito mais dinheiro. E aí, os problemas que tiverem pelo caminho, a gente contorna. Com dinheiro é mais fácil também. Aline, o Rodrigo perguntou o seguinte. Nesse caso, não é mais competição também, porque todo mundo migrando para o digital. Aline Rodrigues. Peraí, Aline, deixa eu liberar você aqui, aí você pergunta que vai ser mais legal. Peraí. Deixa eu ver. Apareceu aí para você? Opa, e aí? Vai de novo, ou não? Foi. Oi, tudo bem? Tudo bom? Tudo bem. Então, era isso que eu estava pensando, porque agora realmente está todo mundo ficando mais confortável com a internet, digital, né? Trabalhar de longe. E isso não faz com que a oferta seja maior? E aí a competição para você ter o seu próprio negócio e vender o seu próprio negócio não é maior? Sim, ela é maior, mas ao mesmo tempo, veja só, tem duas coisas que vão subindo, né? Você tem mais gente com potencial de comprar e você tem mais gente produzindo, tá? Então, não é como se só estivesse aumentando a competição. Na verdade, está aumentando a competição, mas o bolo está ficando muito maior. Na prática, eu diria para você que, assim, se você botar ainda, pode botar muito mais gente ainda, digamos, competindo, que não dá conta desse bolo, porque o bolo não para de crescer. O bolo era pequenininho, e agora está crescendo alucinadamente. Só que o lance é que o bolo, ele cresce sozinho, especialmente no momento de pandemia. Só que crescer em termos de prover para as pessoas produtos e serviços de alta qualidade, esse tipo de crescimento, ele sempre tende a ser mais lento. Por quê? Porque dá trabalho criar uma empresa, né? Exige não só trabalho, mas você precisa de uma pessoa bastante competente, normalmente toma um certo tempo. Então, vai ter mais gente entrando e oferecendo soluções, mas não necessariamente soluções num nível de qualidade, sabe? Que faça uma diferença, porque funciona como aquela coisa da regra de Pareto. Você sempre vai ter aquele 10, 20% que vai realmente gerar 80% do resultado. Então, por mais que você tenha competidores num determinado nicho, a maioria deles não tem resultado. Porque são competidores fracos, eles ainda são pouco competentes naquilo que eles estão fazendo. Então, na prática, você acaba sempre competindo com um grupo pequeno de pessoas, né? Assumindo que você está fazendo um trabalho bem competente, você sempre está competindo com pouca gente. Só que o bolo está crescendo, sempre crescendo, especialmente nesse momento agora. Faz sentido? Deixa eu ver, acho que eu tenho que te desmutar de novo. Foi. Vai ter. Não, eu acho que faz sentido. O negócio é garantir, né, a qualidade do seu produto. Eu acho que outra coisa, no caso seria o bônus, é que as pessoas estão mais dispostas também, porque elas estão se sentindo mais confortáveis com o digital, de Exato. Comprar os produtos, de fazer cursos online, né? Então, esse é o outro lado da moeda. Exato. Faz sentido, sim.
É, e esse lado da moeda, ele é muito importante porque ele é um lado cultural. É a mesma questão que a gente estava falando há pouco do home office, né? O home office, ele precisava, para acontecer, de uma mudança cultural. E, da mesma maneira, para muitas pessoas que antes não compravam online, né, curso ou qualquer coisa que seja, não comprava porque tinha a comodidade de poder fazer as coisas presencialmente. No momento que um cara agora não pode ir para um curso presencial, mas ele precisa de um determinado conhecimento, ele começa a olhar, pô, peraí, deixa eu olhar para esse negócio aqui que eu nunca tinha olhado antes. E não é só isso, é o fato de que, como todo mundo agora começa cada vez mais a fazer, ele vê o amigo fazendo, ele vê fulano, daqui a pouco, opa, peraí, não, isso aqui é ok, é seguro, e vambora. Então, é isso aí, está tendo uma mudança cultural. E, nesse sentido, a pandemia está sendo assim, olha, ela naturalmente tem um monte de consequências muito ruins, mas em termos de avanço no mercado digital, nossa, é brutal. Assim, não poderia ter sido ter coisa melhor para esse mercado, né? Uhum. E é só para contextualizar também uma visão que a gente tem aqui sobre essa história da pandemia em si, né? A sensação que eu tenho é que, se você olhar para a história da evolução humana, né, você vê que ela é como se ela avançasse em ondas, né? Você tem uma onda de avanço e aí depois ela retrocede um pouco por N razões e daqui a pouco tem outra onda de avanço. Quando você olha num tempo mais longo, né? Então, se você pegar, por exemplo, imagina, tipo, século XX, né? O final do século XIX, do ponto de vista de economia, etc. e tal, estava indo muito bem. Aí ele estava lá, aí veio guerra, aí atrapalha. Aí veio pandemia também, que teve há 100 anos, aí atrapalha. Aí daqui a pouco ele avança de novo. Aí daqui a pouco vem uma outra coisa. Então, assim, a gente está sempre avançando. Mas volta e meia, a gente tem esses retrocessos. Mas esses retrocessos, às vezes, eles contribuem para acelerar o avanço. Então, eu acho que a pandemia, ela hoje é isso. Ela talvez ela vá durar ainda mais um ano, mais dois anos, eu não sei. Mas quando a gente olhar para trás, daqui, por exemplo, a 10, 20 anos, se olhar para trás, vai falar, nossa, a pandemia ela foi uma revolução, ela causou uma revolução em vários aspectos da nossa sociedade. E eu acho que é parte natural de como as coisas funcionam, né? Uhum. Tá certo. Obrigado, Aline. O Vinícius Duval perguntou: na sua visão, o mercado de infoprodutos continuará a crescer nesse nível em 2021? Comecei a responder. Não, eu acho que ele vai crescer muito mais. Vinícius Duval. É, Vinícius, eu acho que ele foi muito bom em 2020, mas 2020, se você pegar e pensar até mais ou menos maio, as coisas elas foram um pouco atropeladas. Porque, assim, você começou o ano ali, janeiro e fevereiro, de boa. Aí, de repente, março e abril, foi aquela loucura, todo mundo... Ai, meu Deus, o que está acontecendo? E a galera tendo que se reposicionar. Maio, a galera começando a se posicionar. E, a partir de junho, começando a pisar no acelerador. Então, o primeiro semestre de 2020, ele foi conturbado. Porque foi o momento da novidade. Agora, em 2021, a galera já está posicionada. A galera já entendeu a dinâmica. Então, assim, 2021, se continuar e for um ano exatamente como foi 2020, o crescimento vai ser muito maior. Porque, querendo ou não, esse ano que passou, a galera trabalhou de trabalhar bem mesmo mais ou menos um semestre. Foi o que aconteceu aqui com a gente. Esse crescimento que eu falei para vocês foi com mais ou menos um semestre de trabalho, 6, 7 meses de trabalho realmente podendo focar. Porque teve outros momentos que foram muito bagunçados por causa da pandemia. Mas agora a pandemia meio que virou, né, como o pessoal fala, o novo normal. Então, se já está todo mundo habituado, vamos embora. Tá? Então, eu acho que vai crescer muito mais. Perguntaram aqui sobre... Deixa eu só pegar uma pergunta aqui do Regner, que já está com a mão levantada aqui, já tem um tempo. E aí, Regner, tudo bom? Deixa eu ativar o teu áudio aqui. Peraí. Você apareceu aí para você. Tá escutando? Sim, e aí, tudo bem? Alô, beleza. Cara, foi uma coisa muito louca. É como a minha história mais ou menos parecida com a de vocês. Cheguei em fevereiro já com um projeto vindo da Alemanha e de Portugal. Um projeto já pronto para 2 anos. Aí caí na pandemia. Voltei. Aí eu falei assim, bom, e aí? Cara, vamos que vamos, não vamos parar não. Vamos ter os clientes aqui e os clientes lá.
não vão parar. Tem Zoom, tem um monte de artifícios aí, vamos nos preparar e vamos botar, vamos começar. Cara, ano de 2020 foi melhor do que 2019. Muito bom. Por quê? Fez com a gente, eu realmente botar mais mídia na internet, fazer mais interação na internet. É, praticamente reaprendi muita coisa que eu estava fazendo. Uhum. E, assim, é, o que eu vejo, vamos lá, o que eu vejo é futuro. Cara, eu só vou voltar quando estiver normal. Não adianta voltar agora. Uhum. É tentar consolidar os clientes aqui e lá, é, pela internet, e voltar quando tiver realmente possível para voltar. Minha previsão, segundo semestre de 2021, talvez, dependendo, tem muita coisa ainda. Outra, vai sair o estouro da boiada. O que é estouro da boiada? Muita gente vai querer ir para o exterior, passagem vai aumentar, a imigração vai estar forte. Então, qualquer coisinha, eles vão mandar o pessoal embora. Então, tem que ser uma coisa mais planejada. Tem que deixar esse pessoal ir, depois a gente fazer o nosso aspecto aqui para voltar de uma maneira legal, perfeita. Outra coisa, os preços realmente do Airbnb cresceram muito, principalmente nas regiões próximas aonde você está. Então, eu aconselho, cara, não, por enquanto não. Eu consegui um desconto muito bom em pousadas, fazendo o jogo do particular lá em Florianópolis. Foi muito bom, interessante. E eu falo o seguinte, o Airbnb quase faliu. O cara foi para a rede social, falou, abriu a boca e falou, estou falido. Hoje, o cara está três vezes mais rico. Ele abriu o capital social da empresa, está na bolsa de valores. O cara está nadando em dinheiro. É o mesmo caso do Tesla. Cara, eu acho o seguinte. Foi um momento, está sendo um momento muito bom para quem realmente está querendo sair dessa zona de conforto. Por quê? Porque nômade digital é inverso à zona de conforto. Não temos zona de conforto. O dia é sem zona de conforto. Vocês mesmos sabem muito bem disso. Então, é você estar tá praticando, correndo atrás, vendo as mudanças e seguindo a onda. Vocês vão se dar muito bem. Então, é isso. É, o meu projeto é aguardar um pouco mais, solidificar mais ainda na internet, mais infoprodutos. E para quê? Para que o 2021 seja um ano tranquilo. Acredito que devo ir voltar ao exterior, mas no final, segundo semestre, final. Não vou com estourado da boiada, não. É isso. É bem isso aí, Regner. Inclusive, foi muito bom você falar. O que você está falando essencialmente é o seguinte, galera, vamos fazer a limonada com esse limão. E é isso aí. A parte boa da gente agora não estar tá podendo se mover com muita facilidade é que a gente pode dar mais foco a qualquer projeto que a gente esteja fazendo, por exemplo, digital. Foi bem o que a gente decidiu, né? A gente lá, quando chegou, logo depois de março, a gente falou assim, pô, e aí, o que a gente vai fazer? Ah, se a gente vai ficar... Eu pensei assim, cara, se eu vou ter que ficar dentro de um apartamento em Niterói trancado, eu vou trabalhar que nem um alucinado. Você vai me ver trabalhando que nem essa pessoa nunca trabalhou. Por quê? Né? Vou fazer o quê? Então, eu vou ficar preocupado vendo notícia ou ficando deprimido? Não. Vamos trabalhar que nem um alucinado. Então, tem esse lado bom. É chato, porque tem que atrasar os nossos planos, né? Mas é oportuno, porque pelo menos se a gente focar, né, no trabalho, na transformação que a gente está buscando, vai ser legal. Bom, tem mais uma pessoa a Paty que tinha anotado aqui. A Mabel queria falar. Mas ele não tinha levantado a mão, ele só falou aqui no texto. Então, peraí, deixa eu só tentar achar aqui. Já pedi para ele consegue ativar o som. A Mabel... Pode falar. Ah, tá aqui, achei. Peraí, deixa eu ver. Apareceu aí para vocês o pedido para ativar o som? Amabile. Eu tô vendo aqui quem é. Deixa eu tentar por aqui, peraí. E se aparece aí para vocês?
Oi, agora sim. Opa, foi. E aí, tudo bem? Tudo bom. Bom, quem quer falar é o Michele, eu sou esposo da Mabile, sou italiano, por isso entendo um pouco de janelas e portas, vedações, cachorro, quem sabe, não tinha notado, mas não vamos esquecer que vive em grandes cidades no Brasil é um pouco diferente. Primeiro porque aqui realmente são grandes cidades. Sim. E até a que vocês consideram pequenas são grandes para um europeu. Sim. Por isso, assim, é tudo um conjunto que leva, quem sabe até os cachorros a ser um pouco mais estressados, né? Eu acho que sim. Não sei se é depois a comida, esta questão que cachorro deveria ser escolhido, sim, tudo bom, para ser um companheiro, mas não para um vício, para começar também a gritar. Aqui tem donas de cachorro que gritam mais que cachorro. Mas realmente esta questão assim do isolamento termoacústico, até trabalhei aqui no Brasil com materiais que deveria garantizar esta capacidade, vamos dizer, de isolar um do outro, mas por uma série de razões. Moro aqui há 25 anos. Bom, tenho passaporte italiano, por isso, vamos dizer, a questão de poder me locomover dentro da União Europeia é a amplo prazo. A minha esposa, em dezembro, também ganhou a cidadania italiana, por isso estamos esperando um consulado que não trabalha, que não entendo por que não trabalhe, porque consulado aqui em São Paulo, nós moramos no Zasco, desculpa, não sei se comentei isso. O consulado aqui de São Paulo é praticamente já preparado para Covid ou para assalto de banco, porque tem uma porta de entrada que entra uma pessoa por vez. Eles estão atrás de vidros antibala, por isso eu não sei porque não trabalham, mas não trabalham. E aí nós vamos ter que esperar para tirar o passaporte. E aí nós invertimos um pouquinho. Nós não estávamos na Geórgia, mas estávamos no México. Eu fiquei lá 18 meses por motivo de trabalho. E voltamos, embarcamos dia 24 de março. E também para nós foi praticamente quase o último dia. Uau. Que um avião da Latam, no caso específico nosso, né, fez o trecho Cidade do México, Santiago do Chile, São Paulo. Uhum. Graças a Deus chegamos, ficamos 2 meses em um Airbnb em Guararema, uma cidadezinha aqui perto de São Paulo. Sofrimos muito a questão do Wi-Fi lá, que era muito bonito o lugar, era uma casa de campo, por isso um quartinho lá. Mas, assim, só para fechar, nós, entre aspas, somos nômades, porque já, por motivo de trabalho físico, vamos dizer, já tivemos oportunidade de trabalhar e viajar um pouquinho. Mas não somos, entre aspas, ainda nômades digitais, ou seja, a minha esposa tem grande experiência em TI, eu mais ou menos assim gosto ou não gosto, não tenho, por isso assim e na realidade o projeto era de ir direto do México à Itália. Uhum. Por quê? Porque eu preciso também fazer uma cirurgia meio invasiva, eu tenho problema na bacia e nós tínhamos pensado, bom, vamos do México depois de terminar um trabalho para a Itália. E lá na Itália, começamos com o lado nômade, entre aspas. Uhum. Antes ainda de se preocupar do lado digital. Por quê? Porque eu vou ter que esperar para fazer uma cirurgia e aí aproveitamos. Porque também imagino que viajar tem esse lado ótimo, maravilhoso, comida, cultura, etc, etc. Mas também é um momento, nós não temos filhos, é um momento também que as duas pessoas que estão viajando se confronta de uma maneira um pouco diferente que não na vida normal. Por isso também, precisa ver se nós temos este perfil de ser, entre aspas, nômades, no sentido de mudar, modificar, se adaptar, ficar pensando, ah, deixa para lá, vamos... às vezes, o quarto não é bom, é bom, não entendo o turco, eu também já trabalhei um pouquinho na Turquia, também são lugares um pouco complicado, mas lindos, maravilhosos. Desculpa.
E aí, esta questão, por exemplo, na Itália, o que está acontecendo, na realidade, é o que você comentou de alguns fenômenos que durante a pandemia só aumentaram. É verdade, sempre, tem vários. Na Europa inteira, mas eu falo para a Itália porque é onde tenho mais contato. As pessoas que estão decidindo de abandonar casa ou apartamento e viver em motorhome, está aumentando em um número assim, inacreditável. Isto leva também a pensar, bom, mas essas pessoas trabalham? Muitas pessoas também têm estes perfis. Ou seja, ela, por algumas razões, muitas porque têm uma reserva, ou eles conseguiram poupar, eles imaginam, bom, consigo um ano de teste. É, que acontece o que acontece, na pior das hipóteses, um ano complicado, é, perdi o trabalho, é, não estou vendendo o que eu queria porque quero vender resina que hoje não encontro. É, mas, aí, bom, por uma série de razões. Realmente aumentou muito. É, os sistemas, acredito, satelitar, não sei se é satelitar, 5G, não sei o que, de essas coisas. Acredito que na Europa também sejam um pouco melhores que aqui. Por isso também os camping lá, a área de sosta, muitas vezes são equipadas. E aí você faz uma inversão em um veículo que, vamos dizer, olhando para o médio e longo prazo, é um retorno garantido. Ou seja, te garante esses três aspectos. Assim, a nova experiência, conhecer e verificar. Se você tem, no nosso caso específico, como eu falei, nós não somos digitais. Por isso, a nossa ideia era... Bom, vamos lá, quem sabe um supermercado procura um pessoal para um caixa, vamos trabalhar de caixa por enquanto. Até não voltar na lógica do dia a dia da vida de um país. Porque, por exemplo, eu, a diferença do que você falou, hoje me sinto um pouco mais, quem sabe, confortável aqui no Brasil, porque o penseiro da Itália, me assusta um pouco voltar a ser residente lá, com a burocracia de lá, com etc, etc. Agora, o lado da saúde. Por que quero fazer lá a cirurgia? Nós fomos para o México, interrompemos o nosso plano de saúde. Fizemos um seguro internacional. Voltamos aqui, faz o plano de saúde de novo, te pede 24 meses de carência. A Itália teria sido exatamente essa. Se realmente, também para nós, a pandemia... postergou muito, ficamos nesta incerteza, vamos dizer, de quando realmente abrirão as fronteiras, porque não tem só que abrir as fronteiras, que isto eu, por exemplo, quem sabe poderia até chegar na Itália, pensar fazer 14 dias de como se chama, de quarentena, mas minha esposa, por exemplo, já não, porque não tem passaporte ainda. Por isso também não adianta, acredito, viajar para sofrer. Pois estamos esperando, mas realmente a questão da pandemia é super verdade, isso, como qualquer outro obstáculo, tem que encontrar a maneira para ou empurrar o obstáculo, se não é tão grande, ou passar em cima dele, ou de qualquer maneira se juntar, ou coisa desse tipo. O que me preocupa um pouco é que... cada vez mais eu sinto, né, minha opinião pessoal. Esse foi um momento em que eu percebi que a famosa ciência, os nossos famosos governos, ou quem representa nós lá, independentemente de qualquer partido, eu não senti capacidades nem união entre eles. Ou seja, é isso que mais me preocupa. Mas a vida de nômade... Eu não entendi o que você falou, Michele. É porque, assim, vamos dizer, até ontem não existia pandemia. Por isso, assim, eu trabalho, ganho, consigo comprar um carrinho, o governo é desculpa, não é merda, mas mais ou menos... Não entendíamos quanto é importante ter bons representantes, tanto na área de saúde, quanto na área de, vamos dizer, de gestão do país. Ou seja, a mesma Alemanha, com enorme gestão que tem, com enorme capacidade, post-eleito, etc., também ficou assim, presa um pouquinho em tomar decisões, voltar atrás. Períodos, por exemplo, louco, como é agora. A Itália liberou crédito para as compras de Natal,
todo mundo vai comprar e agora estão fechando o Natal, não dá para juntar os familiares que moram a 20 quilômetros de distância. Ou seja, isso é um pouco preocupante. É, que é acostumado um pouco, quem sabe, a mudar de país, ou tem um pouco esse perfil, eu acredito que deve estar olhando essas coisas e se perguntar, puxa vida, quantas vezes me aconteceram problemas, etc. Mas nunca pensei que era tão importante ter esses representantes assim, dentro de um país. Porque hoje, não sei, aí chega a vacina, tudo bem, mas... Pô, isso que me passou este ano, ou seja, ótimas oportunidades, todo mundo ficou em casa, falam que as pessoas voltaram a pensar mais na moradia, por exemplo, esses problemas, por exemplo, de barulho, quem sabe vai aumentar a venda de janela, vidro duplo, com moldura de PVC aqui no Brasil. Tomara. Também. Existe norma da NBR que fala, deveria obrigar a colocar isolamento termoacústico no piso, nas paredes, na tubulação da descarga. E sabe, vai aumentar daqui 5, 6 anos esse mercado. Sim. Mas era um pouco isso. Assim, na realidade, nós não somos digitais, temos um pouquinho esse perfil nômade, por isso estamos... Hoje estamos aqui assistindo este encontro, vamos dizer, para tentar entender onde arreglar um pouquinho os mecanismos. Então, Michele, é muito bom você trazido isso. E, assim, uma observação que eu faço é a seguinte. Você falou sobre os representantes, é verdade. Mais do que nunca, né, a gente vê a importância deles. Mas, ao mesmo tempo, se a história ensina alguma coisa para a gente, ela ensina que não dá para a gente se, vamos dizer assim, confiar muito nessa parte. Né? Eu acho que, provavelmente, boa parte de nós aqui já está naquele ponto da vida em que já não confia mais muito, né? Quando tem uma eleição ou qualquer coisa assim. A sensação é cada vez maior de que a mudança ela está não num nível político, mas certamente no nível do indivíduo, né? Tipo, a gente consegue mudar algumas coisas na nossa circunstância, na nossa realidade. Já não é muito fácil, né? Porque a gente mudar as coisas já não é exatamente muito fácil, mesmo na nossa vida, né? Mas eu acho que é onde a gente tem algum nível de autonomia. Então, assim, uma das coisas que, por exemplo, da situação que vocês estão no momento, seria bom vocês olharem, é realmente a questão do digital. Porque tudo que você falou é verdade. Dá para vocês irem se virando sem trabalhar essa questão do digital. Mas talvez a pandemia esteja sendo, em certa medida, um tremendo convite para a gente olhar e falar assim, tá, o que eu poderia fazer de diferente para poder me posicionar melhor nesse novo ambiente que a gente vai ter daqui para frente? Porque, assim, a questão do digital, ela é meio que... A sensação que eu tenho é que ela é inevitável. Para todos nós, em grande medida, sabe? Porque você, se você pegar mesmo uma pessoa que hoje trabalha com algo que seja eminentemente físico, né? Então, pensa assim, você tem uma pessoa que faz bolo. O que é o trabalho dela? Ela vende bolo. Mas se ela quiser vender bolo hoje, ela vai precisar do digital. Ela vai ter que vender esse bolo em algum aplicativo e assim por diante. Se você é uma pessoa que trabalha resolvendo, por exemplo, questões mecânicas, se você conserta coisas na casa dos outros, como é que os clientes vão te achar? Vai ser no digital. Todos nós, o ponto de entrada para a gente fornecer os nossos serviços, os nossos produtos, inevitavelmente passa pelo digital. Hoje em dia já é assim, mas daqui por diante, cada vez mais. Então, eu acho que hoje ainda existe algum nível de espaço em certas profissões para você, mesmo se você não estiver posicionado no digital, você ainda conseguir, digamos, vender, se virar. Dentro de alguns anos, eu acho que isso não vai existir. Tipo, ou você vai conseguir fazer a sua venda, oferecer o que você tem que oferecer estritamente pelo digital, ou então esquece. Porque todo mundo hoje começa um processo de compra no celular, no computador. Isso para tudo, digital ou físico. Então, talvez essa seja a melhor coisa que vocês podem fazer nesse momento agora de pandemia, é cair com tudo no digital. Dá trabalho, é óbvio, especialmente se a gente não está previamente adaptado a isso ou com o costume de fazer isso, mas a sensação que eu tenho é que não tem muito como fugir disso agora, sabe?
E, de novo, não é só para quem, de repente, vende alguma coisa digital. É realmente para todo mundo, para tudo que a gente faz. Inclusive para quem, de repente, tem um emprego e é um emprego completamente presencial, né? Então, você imagina, sei lá, de repente uma pessoa trabalha num restaurante, né? Trabalha servindo num restaurante, por exemplo. Tal. Se essa pessoa perde esse emprego, onde é que você acha que ela vai achar um outro emprego? É na internet. É tudo onde ela vai ter que... Tudo hoje é na internet. Então, não é nem o futuro. Isso já é a realidade atual, né? Obrigado, Michele. Grazie mille. deixa eu ver aqui. Valéria. Deixa eu achar você. Valéria. Opa. Peraí. Ela estava querendo falar. Você apareceu aí para você. Oi, tudo bom? Oi. Bem, casal. Nossa, sigo vocês, ó. Meu sonho sempre foi ser nômade, mas olha como é que é a ironia do destino, né? Eu estava me preparando para ser, né? Eu tinha marcado uma viagem aqui para Nova Friburgo com minha tia e a minha mãe. Minha mãe tem 84, minha tia tem 90, né? Mas requerem acompanhamento. E aí eu vim para Nova Friburgo em março para passear no Airbnb, né? E estou aqui até hoje. Fiz uma negociação. Estou sendo nômade com dois. Seu som está interrompendo. Eu não sei o que está acontecendo. Tem hora que vem. Oi. Vamos ver se agora vai. Vamos lá. Na verdade, eu me tornei nômade. Tá dando para ouvir? Sim. Duas senhoras. Duas senhoras. Que legal. Mãe e minha tia. Porque, assim, a pandemia, para mim, tirando todas as coisas que nós tivemos, perdemos parentes, né? Foi uma coisa, assim, esperada, porque eu estou num lugar paradisíaco, não faz tanto calor. Sempre puxo uma coberta, né? Eu estou em Nova Friburgo, então a serra sempre faz mais frio, né? Eu sou nômade, porque eu tenho uma empresa nos Estados Unidos, né? E a minha loja é americana, mas eu vendo no Brasil, né? Trabalhava à distância mesmo. Sempre trabalhei. Trabalho à distância. Uhum. Assim, e a minha desejo sempre foi sair na estrada. Uhum. É, um pouco de medo, porque eu sou sozinha. Caramba! Mas eu vejo que vocês dão uma força aí para o pessoal que é alone, né? Aham, uhum, claro. Então, aí me bateu uma outra curiosidade, que o pessoal fala que a Estônia é tudo de bom digital, né? Os frios, né? Seja assim que possível ir lá para os países frios, né? Que eu gosto muito. Então, é um pouco da minha experiência, né? Eu me peguei, nômade, gente, eu estou aqui. Que tem apartamento lá na Tijuca e estamos fora totalmente, né? A ponto delas duas querem migrar para cá também. Elas querem mudar agora. Não, só falta elas virarem nômade e ir para a história comigo, né? Nossa, muito legal, Valéria. É. Eu acho que você comentou sobre a questão da Estônia aí, né? Você ainda não foi lá, não é isso? Não. Tá. Se você depois der uma conferida lá no nosso livro, você vai ver que a gente teve uma passagem pela Estônia, que foi um pouco breve, mas foi um pouco infeliz também por uma circunstância que a gente vivenciou lá. Para falar a verdade, a nossa experiência não foi assim tão boa, mas... É um lugar muito bonito, realmente, mas a gente teve um probleminha lá. Vou tentar resumir aqui. Basicamente, a gente estava num momento, 2014, que a gente estava fazendo
uma volta mais rápida pelo leste europeu, um reconhecimento. A gente faz isso de vez em quando. A gente pega uma área do mundo, faz um reconhecimento rápido, diferente do que a gente faz no dia a dia, em parte para a gente ter uma noção básica e para poder depois, tendo identificado algumas bases, a gente poder voltar e passar mais tempo. E foi ótimo esse reconhecimento particular, porque vários lugares a gente realmente voltou depois, morou várias vezes, foi ótimo. Mas na Estônia, particularmente, a gente chegou lá logo depois da Rússia, a gente pegou um trem em São Petersburgo, desceu em Tallinn, e a ideia era ficar lá só 2 dias, a gente ia cobrir os países bálticos com uma certa rapidez. A gente precisava, estava no final de um período, né? Precisava ir mais rápido. E aí, eu queria muito que fosse bem especial lá na Estônia em particular, sabe? Também por isso, sempre ouvia falar muito bem e tal. E aí, como tinha pouco tempo, eu falei, dessa vez eu vou investir e, assim, mais, né? E vai ser mais curto, então eu vou pegar um hotel bem bacana, bem no centro, para poder a gente fazer as coisas super à mão, assim, aproveitar ao máximo esses 2 dias que a gente vai passar lá. Eis que a gente chega nesse hotel e aí a gente descobre que eles fizeram overbooking com a gente, ou seja, eles não honraram a nossa reserva, embora ela tivesse paga e tivesse sido bem cara. Na verdade, foi uma das reservas mais caras que a gente já pagou. A gente pagou 100 euros por dia nesse hotel. Olha só, né? Faz as contas hoje, uma grana para 2 dias, né? E aí eles jogaram a gente para um outro hotel numa outra cidade, um negócio horrendo. Então, foi uma coisa que atrapalhou. Tudo que a gente estava tentando fazer aconteceu o contrário. Aí a gente saiu mais rápido da cidade. Foi um episódio meio chato. Mas, assim, o que, que eu tenho a falar sobre a Estônia? A Estônia é bem pequenininha, né? A Tallinn é uma cidade bem pequenininha, toda bonitinha e tudo mais. Ela realmente tem muito essa coisa moderna, né? Relacionada ao governo, a internet, tudo isso lá, a galera bem antenada isso já há bastante tempo. E a Estônia, ela sempre aparece muito no radar dessa coisa nômade, porque ela tem um lance lá que é chamado de e-visa, né? Ela tem alguma facilidade, supostamente, para nômades digitais. E depois até outros países, mais recentemente, vem fazendo outras coisas assim. Mas eu olhei inúmeras vezes esse caso da Estônia com atenção e de outros países também, e todas as vezes, a Estônia não é o único caso, mas todas as vezes que eu vejo essa história, né, de vistos para nômades digitais ou facilidades para nômades digitais, o que eu percebo, de um modo geral, quando você vai lá olhar mesmo, assim, um detalhe, é que na prática, por exemplo, se você me perguntar o que, que eu acho da Estônia nessa parte especificamente de visa e tudo mais, eu posso estar falando besteira, mas a minha sensação é de que eles fizeram um trabalho de relações públicas muito bom, né? Ou seja, eles fizeram um excelente trabalho de marketing relacionado a isso, mas o que é entregue, de fato, na minha observação, não é legal. Por quê? O que, que o nômade digital ele normalmente procura? Ele procura lugares ao redor do mundo que tenham um equilíbrio de algumas coisas que são muito importantes. Então, primeiro, um custo de vida interessante, né? Opções de hospedagem legais, uma boa infraestrutura de internet, tem todo um equilíbrio de fatores que são legais. Então, assim, se você pegar a Estônia, ela tem, na parte de internet é muito boa, mas nas outras questões não tanto assim. Ela é relativamente cara, não tão cara quanto alguns outros países da Europa, mas é relativamente cara, não é um país exatamente baratinho. Mas a questão especificamente do e-visa tem muito a ver, entre outras questões, com você, por exemplo, montar um negócio lá. Só que montar um negócio lá não é exatamente uma coisa muito vantajosa. Por quê? Porque, para começo de conversa, a Estônia ela está dentro da União Europeia. E a União Europeia ela demanda da Estônia, como dos outros países membros, certas questões. Então, a União Europeia ela é muito, infelizmente, na minha opinião, era muito ruim do ponto de vista empreendedor, porque a taxação para o começo de conversa é completamente surreal e não é diferente na Estônia. Então, se você pegasse o Brasil, a percepção geral das pessoas que não têm negócio no Brasil é que no Brasil é muito ruim para empreender. E eu realmente acho que em alguns setores é mesmo, especialmente quando envolve questões físicas, né, no mundo físico mesmo. Tem coisas que são taxadas muito pesadas no Brasil. Mas, por exemplo, prestação de serviço
é muito a taxação no Brasil, para prestação de serviço especificamente, a carga tributária é relativamente baixa, eu diria até bem baixa, especialmente comparado com a Europa, de um modo geral, né? Então, só para você ter uma noção, normalmente, a galera que trabalha com infoproduto, até faturar uma boa grana, vai pagar em cima do faturamento bruto da empresa em torno de 6%. E é isso. Assim, 6% é muito de boa comparado com outras situações. Então, só para ter efeito de comparação, Portugal, se você vende alguma coisa em Portugal, inclusive pela internet, só o IVA é 25%. Nossa! Só o IVA. Tá? E é isso, depende, na Europa tem lugar que é 19%, tem lugar que é 23%, Portugal, por exemplo, é 25%. E na Estônia não é muito diferente disso. Então, o que acontece? Na prática, você tem um arranjo que ele não é exatamente vantajoso. E para piorar, não sei se no caso da Estônia tem isso, mas de um modo geral, nesses arranjos, né, voltados para nomes digitais, a premissa é que isso é voltado para pessoas que já têm uma renda muito alta. Então, você vai encontrar em outros países essa possibilidade. Não, vem para cá, passa aqui um ano. O que você tem de ter de pré-requisito? Não, tranquilo. Qualquer pessoa ganhando pelo menos 10 mil dólares por mês pode aplicar, vai ser bem-vindo. Fala, amigão, tipo, 10 mil dólares por mês é um cadinho alto. É a galera que vai. Mas, no geral, fica meio inviável para a maior parte das pessoas. Então, esses arranjos, incluindo o da Estônia, eles são meio... Sabe? Mas minha sensação é pegadinha do malandro, sabe? Sim. Mas... E aí tem outros países que a gente vê, por exemplo, no leste europeu, em outros lugares do mundo, que não tem essa badalação, assim, em termos de relações públicas, mas eles são, na prática, bem melhores para você poder ter uma vida nômade mais bacana neles, sabe? Mas, assim... Totalmente vale a pena, deve. Né? A gente também tem que voltar até para poder ter uma experiência diferente. Né? Olha, no leste europeu, a gente teve experiências. O leste europeu, de um modo geral, mas não tanto nos Bálticos. Né? Em parte, um pouco também nos Bálticos. Por exemplo, do lado da Estônia, do lado da Estônia, se você pegar a Letônia, né, Riga... Eu me perco da geografia toda. Riga, a capital da Letônia, é uma cidade bem legal, eu adoraria passar um tempo lá, mas é uma cidade também um pouquinho cara, não é baratinha assim. Mas, por exemplo, Polônia é excelente, Romênia é excelente, Bulgária é excelente, Turquia, então, nem Ucrânia, se fala. Ucrânia. Bulgária, já falou. Nossa, Bulgária. Nossa, Ucrânia é espetacular. A Bulgária, a gente morou 5 ou 6 vezes na Bulgária. Bulgária, a gente... Eu me sinto mais em casa em Sófia do que a maioria dos lugares no Brasil. Aquele também já morou. Conhece na Bulgária. Muita Bulgária, hein, Kelly? Exato. Hungria, falou aqui agora, a Priscila falou Hungria. Cara, Hungria... É linda demais. Nossa, é bom demais, cara. Assim, Budapeste, eu poderia passar a vida inteira em Budapeste fácil. Do mundo. Assim. Budapeste fácil. E Istambul. Na verdade, o melhor lugar do mundo para nômade e tal, nesses 10 anos que a gente viu, definitivamente foi o leste europeu. É muito superior aos... Sudeste Asiático, por exemplo. O pessoal fala muito do Sudeste Asiático. E o custo de vida é baixo no Sudeste Asiático, mas em parte. Porque o que você recebe pelo que você paga não é muito legal lá, na minha experiência. Então, o que acontece? Você vai pagar pouco? Você vai pagar pouco. Mas também você vai ter uns negócios meio mais ou menos demais, sabe? No leste europeu, não. Você vai pagar pouco, mas você vai ter uma infraestrutura... Bem legal, bem legal. Você vê, a gente estava na Geórgia, né? Só para vocês terem uma noção, galera. Esse caso da Geórgia é bem emblemático. A Geórgia, a gente estava em Batumi, que é uma cidade do litoral lá, é a cidade mais turística da Geórgia, mas a gente estava num período que não era o período de alta temporada, né? A gente estava no inverno e início de primavera. Mas vamos lá. Lá na Geórgia, a gente, em Batumi, tem uma áreazinha que é a área mais mega turística, que é onde tem a roda gigante, tem uma torre lá toda diferentona, tem um hotel todo diferentão, e tem uma torre gigante que tá, sabe aquele negócio tá no meio da foto, assim, do cartão postal. Essa torre gigante, de 40 e poucos andares, é onde a gente morava.
Então, a gente estava num apartamento que era na melhor localização da cidade, na beira da praia, tudo, cara, maravilhoso, espetacular. Quanto custava esse apartamento? Né? $400 por mês, todas as contas. Então, assim, $400 por mês, naquela época, com o dólar no valor que estava, dava R$ 1.600. Hoje, vai dar aí, acho que R$ 2.500. Mas, ok, mesmo R$ 2.500, especialmente se você considerar o nível... 4 vezes 5, 20, R$ 2.000. R$ 2.000, tá, então vai. Porque o dólar caiu. R$ 2.000, é, vai, então tá bom. Então, R$ 2.000. Aí, R$ 2.000, se você pegar o tipo, né, o nível do apartamento que era, enfim, do prédio, de tudo. Cara, é surreal, assim, um troço inacreditável. E todas as outras coisas, né? Café, restaurante, custo de vida baixíssimo. Qualidade, cara, baixíssima. É, surreal. Vinho na Geórgia, cara, não sei se você sabe, mas a Geórgia é um dos melhores produtores de vinho do mundo. E o vinho na Geórgia é maravilhoso, um troço de doido. A gente chegava no supermercado, sem brincadeira, galera, garrafa de vinho, incrível, R$ 10. Pessoa que chegava no supermercado, fazia assim, ó, vem, o carrinho só tinha vinho, praticamente. Estava quase virando alcoólatra. Estava quase virando alcoólatra, foi assim. Aí, do outro lado da rua, tinha um hotel, o Radisson. E esse hotel é um hotel todo bacanudo, 5 estrelas, não sei o quê. E tinha uma academia no hotel. Aí um dia a gente falou assim, vamos perguntar quanto custa para malhar nessa academia aí. E a gente descobriu que era mais barato do que pagar uma academia no Brasil. Sem brincadeira. E a gente foi passar a malhar na academia do hotel. Aí a gente atravessava a rua e malhava na academia do hotel. Era mais barato do que se estivesse malhando na academia no Brasil. Então, vocês estão entendendo? Tipo assim, não é uma questão só de pagar pouco. Mas é você pagar pouco e receber muito, que isso é legal. Lá na Embatume, olha que troço doido, né? Cara, a gente está falando de um paísinho, sei lá, é menor do que o menor estado brasileiro, menor do que o Sergipe, vai. E é um paísinho minúsculo, assim, quase todos os carros na Geórgia, sem brincadeira, bom, não sei se na Geórgia como um todo, mas em Embatume, praticamente certo, quase todos os carros lá são elétricos, acreditem. Ou híbridos, pelo menos. A maioria absoluta dos carros. Aquele Prius da Toyota é o que mais tem, e os outros carros da Toyota e das outras marcas, de um modo geral, tudo híbrido. A maioria é elétrico. Aí você fala assim, olha que doideira, num negocinho assim que, sei lá, aqui no Brasil você quase não vê um carro desse. Lá, todos os carros quase. Aí, para você pegar um táxi para ir para o outro lado da cidade, sem brincadeira, era, de um modo geral... R$ 3, R$ 4. Nossa, é muito ridículo, cara. Vocês não estão entendendo. Isso a gente viu em vários lugares no leste europeu. Na época que a gente morou na Ucrânia, a gente, agora há pouco, hoje a gente fez algo que não deve fazer. Não façam isso em casa, tá, galera? Que fez? Mas a gente fez algo aqui que eu não recomendo que vocês façam. A gente pediu pizza e comeu pizza antes de começar aqui. Bom, então... E depois aqui vai tomar um vinho. Aí, quando eu estava comendo a pizza, estava a parte assim, ah, até que esse lugar foi barato e tal. Aí eu falei, você lembra daquela pizza de R$ 5? A história é a seguinte, quando a gente estava morando na Ucrânia, a gente foi para uma cidadezinha chamada, uma dos lugares que a gente visitou, chamada Ivano-Frankivsk. E aí, um dia nessa cidade, a gente, quando chegou, meio tarde e não tinha muito lugar ainda aberto. E a gente foi num lugar que era bem praticamente, era embaixo do nosso apartamento. E era todo bonitinho e tal. E a gente pediu uma pizza. Só que sabe qual é o detalhe? A pizza margherita, grande, grande mesmo, pizza grande, custava R$ 5. R$ 5. Essas coisas não são... Mas só para vocês terem uma noção, logo depois, né, a gente foi visitar o Rio, a mesma pizza no Rio custava R$ 40 ou R$ 50. E ali custou R$ 5. Era tão ridículo, tão deliciosa a pizza, a gente pediu duas, né? Aí a pessoa vira rica. Ah, então é assim? Dá uma para mim e outra para ela. Pizza gigante, imagina. Cada um comendo uma pizza inteira. Mas é isso. Às vezes a diferença é completamente surreal. O restaurante, essa cidade eu lembro também, tinha aquele restaurante lá que era todo bacanudo, que era assim, a gente perguntou para várias pessoas, qual o melhor restaurante aqui? Todo mundo falava o mesmo restaurante. Então, vamos lá ver qual é desse restaurante. Aí a gente foi.
Aí a gente pediu um monte de comida, né? Porque o negócio era muito barato, a gente pediu um monte de comida. Aí estamos ali esperando, tranquilo, pedimos também cerveja artesanal, não sei mais o quê. Estávamos lá esperando, daqui a pouco vem um cara da cozinha, daí ele fala que falava assim... Falava inglês. Vem um cara, falou, esse pedido aqui é de vocês? Ele falou, é. Ele falou assim, olha só, desculpa, mas vocês erraram no pedido. Ah, é? O que a gente errou? Isso aqui que vocês pediram, são só vocês? É. Desculpa, é impossível comer. Vocês dois não têm a menor possibilidade de comer isso tudo aqui. Tem alguma coisa errada, vocês vão ter que tirar coisa desse pedido. Sem brincadeira. Tá bom, então tiramos lá uma das coisas que ele falou. Realmente, o que veio era quase impossível de comer tudo. Aí no final, a conta de tudo, né, desse absurdo, deu R$23. Os dois, tudo, total. Talvez tá? Hoje saísse as R$45. O fato é que, mesmo com esse dólar alto, existem alternativas. Não. Sabendo, né, sabendo para onde ir, existem alternativas. Existe, existe. Então, assim, é por isso que a gente já não se assusta mais com essa questão assim, do dólar, sabe? Porque a gente sabe que tem muitos lugares no mundo que tem um custo de vida muito mais baixo que o do Brasil. O Brasil é um país caro, de um modo geral. O custo de vida aqui não é barato. E, se vocês olharem, um dos grandes parâmetros que você pode usar para pensar assim, como é que vai ser o custo de vida em um determinado país? É você olhar qual é o salário médio que a galera ganha no país. Né? E o que, que acontece? Se você comparar o salário médio, já botando em dólar, né? Ou euro, enfim, se você comparar o salário médio de países como Ucrânia, Geórgia e vários outros lá no leste europeu com o Brasil, vocês vão ver que o salário médio no Brasil é muito mais alto. Entendeu? O Brasil é muito mais rico do que as pessoas normalmente imaginam. Tem muito dinheiro aqui e muita gente. E a gente então, paga muito imposto também. É, aqui paga-se muito imposto também. E as coisas lá são mais... Então tem um monte de lugar bom, muito bom. Mas enfim, não sei nem por que a gente entrou nessa discussão, já esqueci aqui. Mas quem é que está na fila aí? Fala para mim. Deixa eu ver aqui. Galera. Quem mais estava aqui? Acho que a Priscila Martins fez uma pergunta lá no início. Galera, se for o caso, põe de volta a pergunta no a Priscila Martins, no bate-papo, por favor. Ela estava tímida. Estava tímida, Priscila. Mas se ela quiser conversar, ela perguntou assim. Ela, a possibilidade de viajar para a Europa no próximo ano, ela pergunta se a gente acha isso mais possível e viável, e no segundo semestre se isso já fica mais viável ainda. Eles conseguiram uma promoção boa e tal. O que você sobre, acha? Cara, Priscila, sobre a Europa e outros países que estão fechados, com sinceridade, eu não sei. Eu não sei. Não sei mesmo o que vai acontecer. Mas o que eu sei e que eu vi mesmo durante a pandemia é que sempre tem opções, sabe? Então, assim, felizmente não é o único governo no mundo inteiro, né? Então, por exemplo, beleza, talvez a Europa, a União Europeia vá estar fechada? É, talvez sim. Mas, por exemplo, felizmente a Turquia ali do lado está aberta. E, cara, a Turquia é um dos países mais incríveis do planeta. É o país mais completo que tem. É o melhor país do mundo. Assim. Eu a gente ama total, assim. Trocaria praticamente qualquer lugar da Europa para ir para a Turquia total. Fácil, sabe? Então, a Turquia é o país mais completo do mundo. Anotem isso no caderninho de vocês. Sério, a Turquia é fora de série. Fora de série. É muito legal. É muito legal. Então, assim, o que a gente viu também com o tempo é que por conta da gente só ter o passaporte brasileiro, a gente sempre é forçado a se mexer, né? A gente não pode ficar em um país pelo tempo que a gente quiser. Isso é muito bacana, porque sempre empurrou a gente a conhecer outros lugares que, de outra maneira, de repente, a gente não ia conhecer. E foi nessa que a gente viu que, sinceramente, os países que a gente acha mais legal, ou alguns dos mais legais, ninguém dá bola para eles, ninguém fala deles. Porque existe uma diferença, né? Existe aquele mundo dos países super badalados do ponto de vista turístico. E por que eles são badalados? Porque tem muito investimento de marketing mesmo, de fazer aquele país ser conhecido. E certíssimo, o país tem que fazer isso. Mas tem um monte de país que os governos não têm essa cabeça. Então, eles não fazem esse investimento.
E aí, ninguém fala desse país, mas não é porque eles são ruins. Eles são legais pra caramba. Só que ninguém fala deles. Como ninguém fala deles, a gente não sabe deles, ninguém se interessa em viajar para eles. E aí, de repente, você chega lá e vai conhecer, falando, uau, que surpresa maravilhosa. Então, agora, recentemente, né, no final do ano passado, antes de chegar na Geórgia, a gente visitou, por exemplo, Armênia, Irã e Azerbaijão, tudo na mesma viagem, né? O Azerbaijão foi uma surpresa super legal. Baku é uma cidade, é a capital, né? É uma cidade super interessante, pô, totalmente inesperada, assim, todo um jeitão de coisas bem parisienses, não sei o que, um troço que você não ia imaginar. O Irã é super interessante. Ai, o Irã, gente, eu reclamei muito porque eu tinha que usar o véu, mas eu vou te falar uma coisa. Sinto saudades até hoje e me arrependo por ter reclamado do véu, porque depois que eu saí de lá, eu senti uma saudade tão grande. E depois, com a pandemia acontecendo, eu falei assim, nossa, eu queria ter a oportunidade nessa vida de retornar ao Irã, porque ali se concentram as pessoas mais queridas do mundo, do universo. Eles são os caras, as melhores pessoas do mundo. São muito, muito, são muito amáveis. Eles são muito hospitaleiros. Assim, é muito surreal o que a gente vivenciou lá. Só para vocês entenderem rapidinho aqui uma história que aconteceu. A gente chegou, e aí tem um site que eu não sei se vocês conhecem, chamado Couchsurfing, onde você pode buscar, né, hospedagem na casa dos outros, de graça e tal. E a gente já usou esse site várias vezes, não exatamente para buscar hospedagem, mas para ver onde que vai ter evento. Eles organizam muitos eventos lá e é legal para a gente encontrar com outras pessoas. E a gente, normalmente, quando vai para uma cidade nova, a gente vai lá no Couchsurfing e só avisa, né? Tem um local lá onde você diz, olha, estou indo para a cidade tal, vou passar esse período tal. Beleza. Então, a gente botou lá, a gente vai ficar 2 dias inteirando. Sem brincadeira, a gente botou isso, tipo, quando estava quase que embarcando, né, para ir para Teherã, a gente embarcou, foi em Baku. Aí a gente, quando chegou em Teherã, que eu abri o computador, tinha uma chuva de mensagem de gente, não só de Teherã, mas do Irã inteiro, se oferecendo para hospedar a gente. Mas assim, um monte de gente. Eu falei, Paty, que é isso? A gente não conseguiu nem ler as mensagens. E aí você fala assim, ah, é porque a gente... Não! Eles fazem isso com todo mundo. Eles são tão receptivos, sabe? De hospedar as pessoas em casa e conversar e conhecer. E a gente teve essa oportunidade também de ficar na casa de outras pessoas, assim, que a gente pegou e alugou quarto e tal. Cara, é o maior barato. A galera é muito legal. Eles têm vários problemas lá, obviamente, tem várias questões para resolver, questões seríssimas. Mas, assim, é muito legal quando você vai viajando pelo mundo, pega uns lugares como esse, né, que normalmente a gente tem uma visão muito ruim a respeito deles, porque tem toda uma publicidade ruim, mídia e tudo mais. Aí você chega lá e fala, vamos ver como é que é na prática. Nossa, a galera super fofa, super legal. Foi realmente uma experiência incrível. Incrível, né? Estava perguntando se tem algum problema entrar nos Estados Unidos com um passaporte com o carimbo do Irã. Deve ter sim, deve ter problema. Eu acho que tem um... Vai ter que passar a linha lá. Eles não carimbaram o nosso, né? Porque hoje em dia não. Eles não carimbam. Ah, não sabia. Não, é porque assim, ó, você pode pedir visto num consulado antes de ir. E aí você vai ter o visto lá e aí não tem muito jeito, vai estar lá no seu passaporte. No nosso caso, a gente fez o visa on arrival, né? Então a gente simplesmente foi, chegou no aeroporto e pegou um visto no aeroporto. E quando é esse visa on arrival, eles não carimbam, justamente para poder não dar problema, né, para você em outros lugares. Então, pelo que eu sei, no caso dos Estados Unidos, quem já foi ao Irã não pode renovar o passaporte de forma, como é que se diz, sem ir lá e fazer uma entrevista, sabe? Porque tem hoje em dia esse esquema, né, que você pode renovar o visto americano, se você já tem um certo tempo, você pode renovar sem fazer uma entrevista lá de novo. Só que, no caso, quando você já foi para o Irã, eu acho que isso não é possível. Eles vão querer perguntar para você, como assim? Você foi no Irã, cara? Que isso? Então, alguma coisa ruim vai acontecer, né? Em função de termos ido lá, mas é... Mas valeu a pena. Acho que qualquer salinha está de boa para a experiência que a gente teve no Irã. E valeu a pena. A gente enfrenta qualquer salinha. Foi legal. Firme e forte. Foi bem legal. A Débora perguntou aqui, tem algum produto de vocês que fale sobre os melhores lugares para a experiência nômade? Sim, Débora.
A gente tem isso em dois lugares, basicamente. No livro a gente cobre isso, mas também no Viagem Inteligente a gente cobre isso. Então, o Viagem Inteligente ele é um treinamento voltado para ajudar você a preparar uma viagem longa. E aí, quando eu falo viagem longa, não só como nômade digital, mas tem gente, por exemplo, que vai fazer um sabático, vai fazer uma volta ao mundo, e aí tudo que está lá, todas as estratégias que estão lá ajudam imensamente nessa questão. E uma das coisas que a gente trata lá é exatamente dos melhores lugares. Então, tem aulas específicas sobre cada um dos lugares que a gente considera melhores ao redor do mundo, por que exatamente, né? Quais são os parâmetros que a gente usou para analisar. É bem legal. E no livro tem isso, inclusive, até de uma maneira mais aprofundada, por uma série de razões lá, também isso aparece no livro. Então, nesses dois lugares tem, tá? A Débora falou que na Black Friday comprou esse. Show de bola, show de bola. Aliás, galera, tá rolando, não é Black Friday, mas tá rolando a nossa promoção de Natal. É só hoje, tá? Vai acabar às 23h59. Então, se quiser, aproveita lá. Todos os nossos produtos estão com desconto de 30% a 50%. É a última do ano. Ia ser a Black Friday ia ser a última do ano. Mas aí, como chega agora dezembro, está todo mundo se preparando para o ano novo, o que, que vai fazer, o que, que vai planejar. Então, a gente decidiu fazer mais essa última chance aí. E depois disso, talvez só na próxima Black Friday. Então, vai levar bastante tempo para ter alguma promoção de novo. Fica ligado, tá? Vale a pena dar uma olhada lá. A Dandara perguntou o que, que a gente acha de começar essa vida nômade, eu acredito que ano que vem, não sei, na Argentina, porque lá na Argentina o país está completamente em crise e a moeda deles está tão desvalorizada que ultrapassa a nossa desvalorização. Então lá nós temos uma condição melhor e pode ser uma ideia, né, de começar por lá, só que eu não sei como é que está a questão civil, né? Que a tendência é que fique muito ruim então, nos próximos meses. A gente, eu particularmente não estou acompanhando muito de... Eu acompanho. Muito de perto, tá? Para poder dizer como é que está a questão da Argentina. Mas, assim, o que eu vou falar aqui são princípios gerais. Primeiro é assim, eu acho que quando você tem um país em crise, tem um ditado, eu diria, entre os nômades, que é o seguinte, um país em crise nunca deve ser desperdiçado. E parece meio... maldoso falar um negócio desse, né? Mas o ponto é o seguinte, quando você tem um país em crise, primeiro, existe realmente o potencial de que seja economicamente conveniente para você ir lá. Então, por exemplo, se a Argentina está em crise e a moeda dele está desvalorizada, claro, se torna conveniente para a gente ir lá, porque, né, a gente vai acabar talvez tendo preços melhores. Só que tem um outro lado nessa história também. Quando você vai para um país em crise e você... por exemplo, aluga um apartamento lá, consome nos restaurantes lá e assim por diante, em certa medida você está contribuindo porque é mais alguém que está consumindo ali. Então, não é como se fosse uma troca ruim, é uma troca boa para todo mundo, né? Faz bem para você ir para um lugar onde você vai pagar menos, mas também faz bem para aquele país receber você lá, porque você, de alguma maneira, está contribuindo, trazendo dinheiro de fora para dentro desse país. Então, nesse sentido, crises, de um modo geral, são oportunas, mas... O que você tem que olhar é o outro lado, que é o quanto que isso aí está causando, digamos, de distúrbios sociais. Então, por exemplo, a gente teve em 2012, vocês devem estar lembrados que em 2011 teve um negócio chamado Primavera Árabe, né, que começou, não sei se começou exatamente no Egito, mas envolveu definitivamente o Egito. E aí, no início de, início de 2012, estava num processo lá, de eleição do novo presidente, depois caiu o ditador, não sei mais o quê. E aí a gente olhou para aquela situação, percebeu o seguinte, o Egito estava vazio de turista. Não tinha quase ninguém viajando, porque estava todo mundo com medo da instabilidade social lá. E estava naquele momento, entre uma eleição e outra. Existia algum nível de risco. Só que aí a gente olhou para aquilo e falou assim, pô, visitar o Egito normalmente significa... muito turista à sua volta, porque o Egito é um dos lugares mais turísticos do mundo. Se a gente conseguisse visitar agora, que não tem ninguém, poderia ser bem oportuno, e ainda por cima está bem barato. E aí o que a gente fez? A gente entrou em contato com um monte de gente que mora no Egito. Como que a gente fez isso? Usando justamente o Couchsurfing, que eu tinha comentado mais cedo. E aí nesse processo a gente consultou as pessoas e perguntou, vem cá,
Como é que está a situação aí, afinal de contas? Está ruim mesmo? Está, né, tá perigoso e tal? E todo mundo com quem a gente falou, a galera falou, não, está de boa, pode vir, assim, está tumultuado, tem volta e meia ali aquela coisa da manifestação na Praça Tahrir, não sei o quê, mas se você não estiver ali, está de boa. E aí a gente analisou, falou, cara, vamos ver qual vai ser. E aí a gente foi para o Cairo, foi para Luxor, e assim, em Luxor, por exemplo, a gente foi para um hotel, pensa daqueles hotéis 5 estrelas, sabe, que custaria uma fortuna, estava a preço de banana, porque não tinha ninguém. Então a gente olhou e falou, vamos para esse hotel, pagamos preço de banana, ficamos num hotel maravilhoso, não tinha, eu acho que tinha mais talvez umas 5 famílias, num hotel que devia comportar, sei lá, 300, 400, e a gente passou uns dias lá, super legais no hotel, não tivemos incidentes no Egito, além daqueles naturais que você já teria, e o que seriam esses naturais, né? É a galera pedindo dinheiro, a galera é bem firme, assim, no Egito, nessa coisa de ficar pedindo dinheiro, sabe? Toda hora, me dá algum dinheirinho, não sei o que é. Então, isso é um pouco chatinho de lá. Mas, tirando isso, foi tudo de boa. E aí, foi o quê? Foi exatamente essa política de vamos aproveitar que está em crise. Porque, às vezes, você vai e é bom. Agora, só tem que olhar o lado, realmente, do como está a parte social, que eu digo, é o quanto está em termos de distúrbios sociais. É, né? Distúrbios sociais. Se está, por exemplo... De assalto, violência. Porque exato. De América do Sul, né? Mas a parte boa da Argentina, em particular, é o seguinte... Cara, Argentina e Brasil, elas volta e meia têm crise. Desde quando? Desde sempre. E volta e meia quer dizer o quê? Hoje, amanhã, depois da manhã, no mês que vem, está sempre em crise. Então, a parte boa de estar sempre em crise é que dificilmente vai ser um negócio que a galera vai, tipo assim, pirar. Porque estão sempre em crise. Então, provavelmente, é ok. Não tem muito por que não ir. Simplesmente vai, porque está todo mundo acostumado com crise, sabe? O único detalhe é, em 2016, a gente teve na Argentina, também estava em crise, como sempre, mas só que a inflação estava num ritmo realmente muito alto. Então, mesmo com a questão da desvalorização da moeda, a inflação ela acabava, né, acompanhando esse negócio e ficava não muito bom para o nosso lado. Se a inflação no momento não estiver assim, e realmente a diferença cambial estiver bacana, aí show de bola. Mas em suma, se você me perguntar, eu iria? Claro que eu iria. Argentina. Eu só não vou agora por uma única razão, que agora vai entrar o calor em Buenos Aires, eu quero a distância, mas a partir de março, se for o caso, cara, vamos embora, não tem problema. Mas eu acho que a gente deve esperar um pouquinho até as coisas... Se bem que a gente não tem certeza o que pode acontecer, porque a Renata falou que ela passou lá um tempo da pandemia e foi complicado por causa do lockdown. Na questão do lockdown, sem dúvida. E lá é tenso, aqui no Brasil é essa zona. E você sai, você tá tudo bem, você saiu, vai pra rua fazer suas coisas e ninguém tá te perguntando o que tá fazendo. Mas na Argentina, acho que tinha uma burocracia maior, tinha um documento que tinha que ter, assim, não sei se... Se era exatamente nesse nível, mas eu tinha ouvido falar que era mais, eles pegavam mais pesado. Não, nesse sentido é ruim. Assim, qualquer coisa relacionada ao lockdown é bem preocupante, sim. Mas é a vida. Bom, o Fabrício perguntou o que a gente pensa, né? Se os países vão passar a bloquear a entrada se a gente não tiver vacina, né? Não tiver vacinado. Eu acho que isso tem o potencial, sim, de acontecer. Infelizmente, e é bem preocupante isso, mas é uma dessas coisas malucas aí do futuro que a gente vai ter que ver o que faz quando chegar o momento. Mas sim, pode acontecer. Eu acho que existe uma tendência natural de vários governos de querer impor esse tipo de coisa na população. Então assim, é bem preocupante. Eu só tomaria vacina se eu tivesse que ser obrigada para viajar, porque se não tivesse, eu não tomaria, não. Infelizmente, eu tenho medo de vacina, principalmente essas rápidas, né? Na verdade, o problema não é a vacina, a coisa rápida, né? E você não ter tempo suficiente para poder ter certeza de que está funcionando e tal. Então, assim, é um período delicado esse, mas vamos ver o que vai acontecer.
Deixa eu pegar um gancho aqui da Kelly, já que a Kelly falou da Turquia. Kelly, vamos bater um papo aqui. Conta pra gente como é que tá. Já tem um tempo que a gente não fala, né? E aí? É. Atualize a gente, Kelly. É, por favor. Vê se apareceu. Foi? Oi! E aí, tudo bom? Tudo bom? Eu estava respondendo aqui o chat e eu não estava nem prestando atenção. Tá quente aí? Tá dando para me ouvir? Ah, claro que tá, né, Paty? Quente! Kelly é minha conterrânea. Muito quente. Eu sou de Belém. Estou em Belém, na verdade, também, né? E aqui tá bem quente. Final de ano acaba ficando bem... Quer dizer, uma mistura de chuva, com aquela chuva que vocês já conhecem, né? E mais o calor, mas tá bem quente. É inverno agora, né? Não, é inverno, é inverno. Na verdade, é inverno. Inverno que não existe, né? Ah, que inverno. Inverno, beleza. É inverno. Inverno que não existe. Muito bom. Mas tô aproveitando com a família, né? Esse ano, na verdade, foi um ano que acabou com todos os meus planejamentos e de todo mundo, né? E que eu estava focada para ir para a Ásia, né? De repente, tudo... Cheguei em Portugal até setembro. Acabei ficando por lá até setembro, esperando passar pelo menos esse susto todo, né? Para poder voltar para o Brasil, de fato. E, na verdade, assim, foi um ano muito difícil para mim também, muito difícil num lado, mas muito bom em negócio, né? Como o Vinícius falou logo no início, eu trabalho com produtos digitais, então foi um ano, assim, fantástico, né? Ele falou daí que cresceu mais de 100%, eu também cresci mais de 100%, então foi um ano, assim, incrível. Isolada dentro de casa, mas vendendo e conseguindo colocar o negócio para frente. Fiquei praticamente muito tempo sozinha, porque eu fiquei em Portugal, aluguei lá. Fiquei um tempo com a minha cunhada, depois aluguei uma casa e fiquei sozinha. E fiquei realmente sozinha e viajo sozinha, né? O pessoal estava perguntando aqui de viajar sozinha. Viajo sozinha desde 2018 e, para mim, super tranquilo. Perdi meu pai nesse tempo, né? Perdi meu pai quando eu estava em Portugal, perdi meu pai em fevereiro e não pude vê-lo, de me despedir, né, entre aspas, vamos dizer assim. Esse é uma das situações que a gente também precisa estar muito preparado quando a gente escolhe ser nômade digital, de lidar com essas situações que podem acontecer no meio do caminho. Eu estava preparada teoricamente, né, porque a gente tenta se preparar psicologicamente, né? Olha, eu escolhi ser nômade, eu escolhi viver pelo mundo, eu escolhi saber que no momento de uma situação dessa eu estaria longe de alguma forma, e de fato aconteceu, né? Quando meu pai faleceu, eu estava em Portugal e eu não consegui voltar. Foi muito difícil, mas eu acho que talvez por isso eu tenha bloqueado assim o período de, senão eu vou ficar mais tempo aqui em Portugal, vou curtir mais tempo aqui em Portugal, porque eu sei que a volta vai ser difícil. A volta vai ser muito difícil, e foi realmente muito difícil. Mas chegando aqui, encontrei com a minha mãe, com a minha filha, e aí a gente continua a nossa vida, né? E saí de Portugal, na verdade, já com aquele medo, né? Vai chegar aqui a segunda onda e eu quero me sair dessa segunda onda, eu não quero mais estar aqui. Quando acontecer essa segunda onda, ainda mais que vai estar inverno, não, eu prefiro então ficar no Brasil mesmo, que lá vou estar, querendo ou não, com a minha família. E aí eu voltei dia 30 de setembro, estou aqui ainda vendo o que eu faço ano que vem, quero ver se vou, quero, né, viajar aqui pelo Brasil, vou agora dia 20 para São Luís, passo Natal e Ano Novo com a minha família para lá, volto já assim, e aí eu começo a decidir o ano de 2021, expectativa, claro, sim, de abrir fronteira, mas provavelmente eu devo viajar um período aqui por dentro mesmo do Brasil, expectativa de ir para Santa Catarina, que eu passei uma semana lá em Santa Catarina e foi, assim, muito bom mesmo. Não sei se tem gente de Santa Catarina aqui, mas gostei bastante. Acho que é um lugar muito bacana de ficar um período aí como nômade digital. Não só Florianópolis, mas você viajar ali no interior de Santa Catarina também é muito bacana. E talvez eu faça isso lá para março, né? Porque
janeiro e fevereiro é um período assim, alta temporada, tudo muito caro, então, principalmente nessa região. Então, devo ficar por aqui porque eu estou em casa, querendo ou não, não estou gastando com hospedagem nem nada. Então, né, fico aqui esse período. E aí, março, sim, eu começo a sair aí pelo Brasil. E se abrir fronteira, também meto a cara e vou-me embora também para fora, aí, seja lá para onde for, seja Europa, seja Ásia, enfim, né, o que a gente começar a perceber o que é possível fazer, aí eu vou. Kelly, falando nisso... Você, assim, está viajando já tem um tempo, né, sozinha, e tem muitas mulheres que às vezes perguntam para a gente sobre isso, né? Sobre... perguntaram aqui no chat. Então já perguntaram aí no chat, né? Perguntaram. Como é que foi, assim, como é que tem sido a sua experiência em relação a isso? Eu acho que existe uma preocupação, em parte, com a questão da segurança, né, de você estar viajando sozinha. Não acho que seja só essa preocupação, mas é uma delas. E você certamente deve ter conhecimento das outras preocupações. O que, que você teria a dizer para uma mulher que está pensando nisso, de ser nômade sozinha? O que, que você tem a dizer para ela? Está me ouvindo? Sim. Então, claro que no início, acho que para todo mundo, assim, né, que é mulher, a gente, na verdade, assim, o medo que a gente tem é muito o medo que é colocado na nossa cabeça aqui dentro do Brasil, que na verdade é real, né? Esse medo, né? Essa insegurança de você, da mulher, ela não poder ser livre aqui no Brasil de fazer as coisas que ela quer fazer, de sair sozinha do jeito que ela quer sair, porque a gente tem um histórico de violência muito alto aqui no nosso país. Só que quando você sai, né, quando você vai para fora, você percebe que as coisas não é bem assim. Não é todo país que é igual o Brasil, né? Não é todo país que você vai ter essa insegurança. Há uma preocupação de países, por exemplo, com muçulmanos, por exemplo, Turquia, né? E a Turquia, gente, é um país incrível, incrível. A primeira vez que eu visitei a Turquia, na verdade, eu tive a mesma impressão que muita gente tem, principalmente mulheres, de ser assediada por muçulmano, porque na época que eu passei só 4 dias, foi como um turismo, e eu não tive uma impressão muito boa, porque eu também fiquei hospedada numa área muito turística, né? Então, a sede era maior, então eu não me senti muito confortável. Eu disse, não, mas eu vou a segunda vez como nômade, porque eu quero tirar essa má impressão, né? Eu quero ver realmente se esse país ele é além do que eu estou imaginando. E, cara, me surpreendi positivamente, não queria mais voltar, não queria mais sair de lá. Foi muito, muito bom, fiquei um mês em Istambul. Depois falei com o Vini e a Paty, eles me indicaram que ele vai para o interior, vai para Izmir, vai para Antalya. Fui para Izmir, fui para Antalya, toda sozinha, e me apaixonei. Quero muito voltar para lá novamente. A Turquia provavelmente é um país que eu vou voltar assim frequentemente, porque é um lugar muito gostoso. E você pode ficar tranquila, gente, de andar na rua, de ficar preocupada, de ser assediada. Nesse segundo momento, foi muito tranquilo. Fiz amigos, tive contato com várias pessoas. Saía na rua de madrugada, porque a Turquia é assim, né? De madrugada é cheio de gente, né? De dia, de tarde, de noite, na verdade, né? Lá é cheio de gente. Então, foi muito tranquilo. Mesmo no interior, Izmir, Antalya, que também tem muito turista, né? Tem muita gente de fora. Foi muito tranquilo. Então, essa questão da segurança em si, é claro que a gente, enquanto está viajando sozinha, a gente precisa estar, né? Eu estou aqui viajando, mas meu olho está girando aqui 360, né? Eu estou olhando para tudo que está acontecendo. Mas, com o tempo, você vai perdendo um pouco mais esse medo, porque você vai percebendo que nem sempre os outros países vão ser realmente do mesmo jeito que o Brasil. Então, por exemplo, Budva, que é em Montenegro, eu também andava de madrugada, lá estava tendo carnaval. Pulei carnaval sozinha lá com todo mundo, voltava para casa de madrugada sem problema nenhum. Então, você consegue, mesmo sozinha, você consegue se organizar para conhecer o país, você consegue viajar de forma segura, né? Preocupação com assédio ou preocupação... estou levando... Para vocês terem ideia, eu comecei a viajar com 2 malas, no meio do caminho, acabei abandonando uma, né? Senão, acabei abandonando uma, senão não dá,
não dá, sozinha com duas malas, não tem duas malas e uma mochila, eu não tinha condições, acabei no meio do caminho doando um monte de roupa e voltando com uma mala só. Mas, e viajei muito de ônibus. Eu fiz praticamente o leste europeu ali de ônibus, né? Pulando de um país para o outro de ônibus e foi muito, muito tranquilo. É, o que, que eu sempre sugiro é você tentar pegar ou um continente ou uma região específica, porque aí você vai ter muito mais facilidade para tentar se locomover, né, entre o país e o outro. Então, quando eu pensei, vou para o leste europeu, porque ali eu tenho condições de viajar só de ônibus, talvez um ou outro trem ou avião, mas provavelmente a maior parte de ônibus, e foi o que aconteceu, né? O que eu imaginei, a logística que eu imaginei, aconteceu. Praticamente eu viajei o leste europeu ali todo de ônibus, e bem mais barato, tranquilo, com Wi-Fi, às vezes com ar-condicionado ou não, enfim, mas foi super tranquilo, sem nenhum tipo de problema. Kelly, fazer amigos. Como é que é fazer amigos, né? Sozinha, porque querendo ou não, casal ali, você tem com quem conversar. E você tem várias opções. Você tem, por exemplo, não sei se hoje ainda tem, porque faz tempo que eu não participo, mas tinha bastante eventos do Couchsurfing, né? Que os encontros do Couchsurfing, né? Que você entrava lá na plataforma dele, sempre tinha um evento na cidade. Sempre tem um evento, por exemplo, de bem-vindos, né? Que as pessoas fazem esse evento para recepcionar as pessoas que estão chegando na cidade. Então, ali você acaba fazendo muitos amigos. Tem o Meetup também, que é uma plataforma com muitos eventos, principalmente com as pessoas locais. E aí você acaba pensando num evento de gastronomia, participando de um evento que é em inglês, participando de um evento sobre música. E aí você vai interagindo. E também tem o Free Walking Tour. Eu participava muito de Free Walking Tour. E lá eu também fazia muita amizade. E, gente, eu também vou para restaurante sozinha, vou para um barzinho sozinha, um pub sozinha, sem problema nenhum, porque lá as pessoas não vão te olhar como na maioria das vezes olha no Brasil aqui, né? De olhar uma mulher num bar achando que tá, né? Que é alguma coisa a mais. Lá, para eles, é a coisa mais natural do mundo. Então, eu curtia de boa. Conhecia bastante pessoas, só que eu sou uma pessoa que eu gosto de viajar sozinha. Tem esse problema também, né? Eu gosto de viajar sozinha, eu gosto de estar sozinha. Isso, eu gosto de estar com as pessoas, de conhecer as pessoas, mas eu também gosto de ficar sozinha, eu gosto de ficar sozinha no meu canto também. Então, ajuda bastante. Ah, ó, tá me perguntando aqui sobre racismo, né? Esse é um assunto bacana, né? Nunca sofri racismo nenhum, William. Nunca. Nunca sofri nenhum tipo de racismo, seja pela minha cor, né? Seja por uma questão de gênero, né? Por ser mulher. Eu lembro que uma vez que eu estava na praia de Budva e eu olhei para um lado, olhei para o outro, aquelas mulheres, né? Tudo brancona, né? Super brancona e de maiô, né? De maiô, de biquíni, aqui, daquele tamanhão, né? E eu com biquíni brasileiro, vocês imaginam, né? E aí eu fiquei assim, meu Deus do céu, quem ficou sem graça fui eu, não foram eles. Eu que fiquei sem graça. E assim, ninguém me olhava torto, ninguém me olhava me repreendendo ou coisa parecida. Eu que já estava realmente um pouco desconfortável, porque eu estava olhando, né, aquela cena e eu poderia estar sendo a diferente do lugar. Mas nunca tive nenhum tipo de problema contra... referente a racismo, seja por uma questão da minha pele ou por uma questão de ser mulher. Poxa, muito bom, Kelly. Obrigado por ter compartilhado isso aí com a gente, porque realmente é um ponto que nos trazem muito. Eu sempre tive exatamente essa mesma percepção sua, mas o nosso caso aqui é diferente, porque a gente está em casal, então a gente não sente exatamente as mesmas coisas, né? Claro, você falando é muito melhor. E uma coisa que você fez, né? Depois da gente ter se encontrado lá em Sofia, você foi lá para a Turquia e acabou fazendo algo que a gente até hoje ainda não conseguiu fazer, tá doido para fazer, que é passar uma temporada lá em Antália, especialmente. Nossa. Então, a inveja define total. Explica para o pessoal que fica Antália, fica na Turquia. Antália, galera, é uma cidade no sul da Turquia que é, cara, muito legal. Quer dizer, que não falta cidade legal na Turquia,
Mas a Antália, ela foi... É porque no ano passado a gente fez algumas viagens de carro, né? Fiz uma de 2 semanas na Romênia, depois fez uma de em torno de 10 dias na Turquia. E essa viagem da Turquia, ela começou em Izmir, foi pelo litoral e acabou em Antália. E aí foi justamente a pena que, tipo, logo nos últimos dias a gente chegou em Antália, a gente se apaixonou pela cidade, queria ter ficado mais tempo lá, mas a gente já estava agendado para ir, né, pegar o voo para Azerbaijão e acabou não tendo essa experiência que a Kelly teve. Então, que bom que você teve. A gente continua. Nossa, Antália é um dos lugares mais lindos que eu já tive na minha vida. Incrível. Adoro aquele lugar. E você vê, é um lugar que a maioria das pessoas nunca vão falar, assim, não é uma coisa, sabe, tipo, que todo mundo fala a respeito, né? Paris, Nova York, não sei. Não, Antália, quem fala de Antália? E é isso que é o legal, eu acho, do mundo, sabe? É, a gente não faz ideia da quantidade de lugares absolutamente incríveis sobre os quais ninguém fala nada. E aí você chega lá e fica assim, meu Deus, eu não acredito que esse lugar aqui existe. E aí, quanto mais você roda pelo mundo, mais você descobre que tem esses lugares e que você é completamente ignorante, ainda não sabe nada. Então, Antália foi uma dessas surpresas maravilhosas. E que bom que você acabou indo e curtiu essa experiência. Muito legal. Ser nômade é um negócio incrível, gente. Não, gente, vocês não estão entendendo. Ser nômade resolve um monte de coisa. É. Ajuda muito a gente ser mais feliz na vida, né? Vocês não fazem ideia. É bom demais. É muito legal ver vocês vivendo isso ou buscando isso, porque isso dá uma sensação muito boa de felicidade. É. Né? Porque ser nômade é isso, é o estilo de vida mais incrível. Não, e o lance da Kelly é muito, para a gente é particularmente especial, é muito gratificante, por conta até da maneira como a Kelly entrou dentro desse mundo, né? Porque, cadê ela? Ela sumiu daqui. Mas ela... Está chovendo lá. Voltou. Ok, conta para esse pessoal aí como é que foi que você começou nessa vida, só para eles entenderem por que para a gente é tão gratificante ouvir sua história aí. Tá bom, deixa eu contar então. Na verdade, eu conheci o Vinha Pathy em 2015, comecei a acompanhá-los, na verdade, em 2015. Trabalhava no mundo corporativo, já estava com essa expectativa, mas assim, eu não conhecia o que era nomadismo digital, fui conhecer em 2015, já tinha feito intercâmbio fora do país, mas eu não conhecia o nomadismo digital, conheci com eles em 2015. E aí, sempre aquele medo, aquele receio, será que é isso, né? Será que vai? Será que é isso mesmo que eu quero para minha vida? E aí, em 2017, final de 2017, o Vini e a Pathy começaram a vender, lançaram, na verdade, o livro, né, Vini? Lançaram o livro no final de 2017, eu participei desse lançamento, comprei o livro ali, em 2017, dezembro de 2017, lembro como se fosse hoje, li uma parte do livro, quando eu li uma parte do livro, eu decidi de imediato, isso não é isso que eu quero. Eu só não sei o que eu vou fazer para trabalhar online, mas eu sabia que eu queria viver realmente como nômade digital. E aí eu comprei minha passagem. Eu disse, eu vou comprar minha passagem porque eu coloco uma data e aí eu tenho que me virar esse período todo, né? Até realmente eu colocar o pé na estrada. E eu comprei um ano depois, eu comprei a passagem para um ano depois, dezembro de 2018. E aí eu tive que me virar o ano de 2018 para entender o que eu ia fazer de forma online para conseguir, né, conciliar viajar e trabalhar ao mesmo tempo. Primeira coisa que eu fiz foi trabalhar como redatora. E justamente por ler, né, o livro do Vini, vi lá alguns casos de nômades que trabalhavam dessa forma. E eu sou formada em jornalismo, então acabei pegando aí a minha formação. E depois, né, que eu fui participar já do curso do Imersão Nômade com o Vini, com a Pathy, e o Vini já, né, conversando comigo, me explicando algumas coisas, ele falou que ele, na verdade, ele é Pathy, né? E sugeriram, né? Por que não pensar em fazer o seu serviço, o que você sempre fez na sua vida, né? Você sempre trabalhou na área administrativa e financeira, por que não transformar isso em serviço online?
No primeiro momento, eu levei um susto, porque eu jamais imaginei que eu poderia, o que eu fazia de forma presencial, eu poderia fazer de forma online. E, mas né, o Vini, na verdade, me despertou ali para procurar mais informações a respeito, e foi aí que eu fui procurar mais informações a respeito. Mas eu já estava viajando como nômade digital. Eu não pensei em duas vezes. Eu vou. Por quê? Porque se eu ficar, se eu não comprar essa passagem, se eu não for de fato, eu não sei quando isso vai acontecer. Eu não sei realmente quando isso vai acontecer ou se um dia iria acontecer. Se eu não tivesse tomado essa atitude, talvez eu não estaria... em 2018, eu não teria realmente começado a viver como nômade digital. Então, a minha atitude de comprar essa passagem foi realmente de colocar a responsabilidade para cima de mim, né? Dizer assim, ó, você tem uma data. Ou é tudo ou nada agora, 2018. Se vira aí, ou você perde essa passagem, ou você realmente vai em frente e vai seguindo com o seu objetivo. E foi o que eu fiz. E assim, Vini e Paty, eu sempre falo para eles assim, são super queridos na minha vida. Tive a oportunidade de conhecê-los pessoalmente, tanto aqui em Belém, quando eu trouxe eles para fazer o encontro nômade aqui. Tive a oportunidade da gente se encontrar lá em Sófia, passamos aí um mês praticamente juntos, e são pessoas muito queridas que me ajudaram e continuam me ajudando muito. O Vini até hoje me ajuda demais, a Paty até hoje me ajuda demais. Essa troca assim, sempre vai existir. Então, desde 2015 que eu acompanho eles e acompanho eles até hoje, provavelmente vou acompanhar por muito tempo aí da minha vida. Poxa, obrigado, Kelly. Eu achei muito legal assim, você trazer isso, porque a galera às vezes não entende o poder do compromisso, né? Assim, você comprar uma passagem, eu comento isso no livro, comento no desafio também, que eu tive um momento da minha vida lá atrás, há 22 anos, quando eu fiz minha primeira viagem, né, de mochilão, foi bem isso, assim, eu não tinha dinheiro realmente para fazer aquele mochilão, fazer aquele intercâmbio, mas eu tinha para comprar passagem. Então, eu comprei a passagem e torci com todas as minhas forças para que eu conseguisse descobrir um jeito de arrumar o resto do dinheiro até o dia de partir. E era tipo coisa de 4 ou 5 meses que eu tinha e deu certo. E eu acho, assim, eu converso com muita gente, né, do mundo de empreendedor, de nome, do que quer que seja, e eu diria que isso é praticamente um denominador comum, sabe? Todas as pessoas, quando você olha, né, as pessoas que atingiram alguma coisa que a gente admira, que a gente gostaria de fazer também, elas se colocaram numa posição de risco primeiro. Elas primeiro tomaram a decisão, foram lá e falaram, não, eu vou bancar isso aqui. E às vezes isso se manifesta dessa forma. Às vezes é uma passagem que a pessoa comprou, às vezes é um investimento que ela fez num processo de educação que ela queria, às vezes é qualquer coisa que seja, mas normalmente envolve ela fazer algo que dá algum nível de medo mesmo, assim, sabe? Usando uma outra palavra aqui que define melhor... cagaço mesmo, a pessoa tá ali com muito... É essa palavra mesmo, me caguei todinha, mas... Exato. E normalmente eu acho que o sucesso da empreitada, ele tá diretamente relacionado ao tamanho do nosso cagaço. Quando a gente tá com muito, muito medo, se a gente faz aquela aposta, e hoje eu entendo melhor porque isso acontece, eu acho que isso traz foco, né, porque a gente olha e fala assim, caramba, eu gastei esse dinheiro aqui, ou eu assumi esse compromisso com fulano, eu tenho que dar um jeito. E o jeito aparece. Isso é que é o interessante. E não é uma coisa mágica. Não é. Levou muito tempo para entender que não tem nada a ver com coisa mágica ou esotérica. É o seguinte... Há controvérsias. Eu acho que a tudo parte bem. Mágica existe também. Beleza, ela pode existir. Mas para quem não acredita, o que eu hoje percebo que acontece? Eu acho que quando você... define muito claramente o que você quer e assumir um compromisso, né, é definir muito claramente. Então, no caso da Kelly, ela tinha uma passagem para Lisboa, então ela sabia, ela falava, no dia tal, né, lá no início de dezembro de 2018, eu vou ter que pegar esse avião para Lisboa, cara. Então, assim, o que eu tenho agora aqui? Eu tenho um prazo, eu tenho exatamente o que eu quero alcançar, e aí, no momento que você tem isso, você tem mais clareza sobre, ok, então o que eu preciso buscar aqui à minha volta para fazer esse negócio dar certo?
Então, eu acho que o fato da gente ter isso muda a nossa maneira de enxergar o que está à nossa volta. Porque a gente passa a enxergar tudo à nossa volta se perguntando assim, isso aqui vai me ajudar a alcançar esse objetivo que eu tenho? Isso aqui vai me ajudar? Aquela oportunidade que me trouxeram ali vão me ajudar? Tudo a gente passa a comparar diante daquele projeto que a gente tem que realizar. E quando a gente não tem um projeto muito claro, com uma data muito clara, a gente simplesmente não está prestando atenção. Porque as oportunidades elas estão aparecendo à nossa frente o tempo todo. Mas a gente, muitas das vezes, deixa passar, porque a gente não sabe para que serviria aquilo ali. Agora não, você sabe exatamente o que você quer. Ah, isso aqui vai me ajudar. Então, vamos embora. É isso, né? Então... A Paula está até falando aqui, né, que ela está com muito cagaço. Deixa um emprego que gosta muito e que permite viajar e correr o risco de não dar certo. Eu deixei. Eu venho do mercado corporativo, eu tinha uma boa, né, uma boa posição, tinha um bom salário. Para você ter a ideia, eu saí de um salário X para descer aqui para menos da metade. É, mas, claro, isso o Vini sempre fala e eu super acho válido, é você se preparar financeiramente antes de você, de fato, tomar uma atitude como essa, né? Você se preparar, ter uma reserva de emergência, porque você sabe que alguma coisa pode acontecer no meio do caminho, fato. Então, eu me preparei financeiramente, né? Antes. Eu já estava me preparando financeiramente. Eu não sabia quando isso ia acontecer, mas eu sabia que um dia ia acontecer. Então, eu me preparei financeiramente e, realmente, eu chutei o balde. Eu até fiz um post essa semana no meu Insta falando sobre isso, né? Eu realmente chutei o balde. Eu realmente abri mão de uma promoção. Tinha recebido uma promoção. Se eu dissesse sim para a promoção, é o que eu falei. Provavelmente, não estaria aqui hoje. Mas eu resolvi dizer não e seguir em frente. Mas a gente sempre tem um medinho, sim, de não dar certo. É insegurança que passa na cabeça de todo mundo, isso é fato, né? Mas eu sempre pensei muito positivo, isso é fato. Eu sabia que eu tinha voltado, né, dado um passo para trás para pensar num passo, né, para frente. Então, eu sempre fui muito com pensamento muito positivo. Essa coisa da parte de falar, não, tem um pouquinho da mágica. Sim, porque eu acredito que você, quando você pensa positivo, você vai atrair coisa positiva, você vai realmente focar naquilo que você quer. Então, dá um medinho, mas, primeiro de tudo, é isso realmente que você quer? É isso que você quer? Está preparada financeiramente para o que vier? Depois, vai em frente. É verdade. E, inclusive, eu acho que cada vez mais eu percebo que esse medo, ele é quase como se fosse um orientador para a gente, né? Olhando em retrospecto na nossa vida, eu acho que todas as vezes que a gente sentiu medo de fazer alguma coisa, o medo ele é como se estivesse informando exatamente o que a gente precisava fazer, né? Se você não está sentindo medo, tem alguma coisa errada. Tipo assim, você não está tentando tudo que você poderia tentar, sabe? Você ainda está tá muito no conforto. Quando você está realmente com medo, mas está muito afim, de modo geral, é bom você fazer. É verdade. Vai apavorar, vai... Nossa, mas é o que vai transformar a gente. Porque realmente essas coisas elas andam juntas. E foi bem bom você ter comentado esse lance também de o que você teve que deixar para trás, né? Por exemplo, essa coisa da promoção, do trabalho que você tinha... É o que eu falo, é muito fácil você deixar um trabalho ruim onde você ganha pouco, né? Isso é fácil. O problema é deixar um trabalho muito bom. E é por isso que boa parte das pessoas não vira nômade digital. É porque está naquilo que a gente chama das algemas de ouro, né? A pessoa ganha muito bem, tem um trabalho, às vezes, muito bom, muito conveniente. De repente, já não cresce mais nada nesse trabalho. Mas o salário é bom. Aí ela olha e fala, putz, mas abri mão desse salário aqui... vai ser dureza, hein? E tem um caso muito interessante de... Tem vários, mas tem um em particular que foi incrível, de um amigo meu que trabalhava numa grande estatal brasileira. Eu já contei esse caso várias vezes, mas é sempre bom lembrar. E isso um pouco antes da gente virar nômade, né? Lá antes de 2010, volta e meia a gente se reunia e ele chorava as pitangas porque, puxa vida, não aguentava mais aquele trabalho... estava chateado com aquela empresa estatal, burocrática, não sei o quê. E eu ficava só olhando, eu sugeria a ele, tá? Então, beleza, faz outra coisa. Mas ele não... O trabalho era... pagava muito bem. Até que chegou um dia que eu perguntei para ele, meu irmão, tu tá
preso na mesa lá, tá preso na cadeia, tá acorrentado, por que que tu não sai? O que que tá te impedindo? Tava impedindo, era ele mesmo, não tinha ninguém impedindo ele de sair. E aí ele finalmente olhou e falou, é, tá bom, vou sair desse negócio. Aí ele saiu. Claro, e aí vem um ponto muito importante que vocês têm que saber. Quando você faz um movimento desse, você faz esse movimento na esperança de que ó, você tá aqui, você quer ir para cá, né? Aí você faz esse movimento e aí você tem a esperança de que tudo vai continuar subindo aqui, certo? Só que o que acontece é o seguinte, você faz esse movimento, puf! Aí você leva uma queda. Claro, você tinha um emprego bom, tinha um salário bom. De repente, no outro mês não vem mais esse salário. No outro não vem. Durante vários meses não vem. Você acha que a coisa melhorou? Não, ela piorou. Então, normalmente, no início, piora. E com ele não foi diferente. Mas aí, daqui a pouco, ele arrumou um outro emprego, começou a ficar bom. Até que chegou num ponto, ele arrumou um emprego numa empresa europeia. E aí começou a trabalhar, primeiro remoto também. Daqui a pouco se mudou para a Alemanha. Resumo da história, ele ganhava muito bem no Brasil, mas ele ganha infinitamente melhor hoje em dia, há muito melhor, muito, não hoje em dia, há muitos anos já, né? Tem uma vida infinitamente superior à que ele tinha, e aí vem um ponto que frequentemente a galera não se dá conta, tudo que você tem que é muito bom, pode ficar infinitamente melhor, se você tiver à disposição para momentaneamente dar um passo atrás. E a gente já viveu isso e viu entre nossos amigos várias vezes. Só que a gente fica, às vezes, tão agarrado com aquele negócio ali que a gente já tem que a gente não faz o movimento que a gente precisa fazer. Então, um dos grandes méritos da Kelly, da história dela, ela tem inúmeros, né? Mas um deles, talvez um dos mais críticos, foi ter tido essa postura de aceitar deixar para trás uma coisa que era muito boa. E correu o risco, né, de não conseguir substituir aquilo dali por uma coisa melhor. E, inclusive, não só correr o risco, mas ter a certeza de que, num primeiro momento, a coisa iria ficar pior e ficou, em certa medida, né, financeiramente e tudo mais, durante um tempo ficou pior. Mas se a gente não tiver disposição para fazer isso, galera, para e pensa. Como é que a gente vai crescer de alguma maneira na nossa vida? Não vai. A gente fica sempre estagnado. O que mais atrapalha o nosso sucesso, se vocês pararem para pensar, não é nada mais, nada menos que o nosso sucesso passado. A gente fica tão agarrado nos nossos sucessos passados que a gente se priva da oportunidade de ter qualquer novo sucesso no futuro. Porque você tem que abrir a mão daquilo ali. E como é que você vai abrir mão se você fica agarrado naquele negócio ali? Então, esse é o grande desafio, no final das contas, possivelmente para boa parte de todos vocês aqui, né? Eu queria só pegar uma coisa aqui que a Fabi tinha trazido mais cedo e acabou passando batido aqui no... Deve ter passado batido no bate-papo. Eu peço desculpas aí do que já é passado batido, mas a Fabi tinha perguntado sobre a questão de trabalhar de forma síncrona, né? De modo remoto, viajando pelo mundo. O que, que a gente acha disso? Ou seja, você tem que estar conectado, né, na internet, em algum lugar, para poder fazer o seu trabalho, por exemplo, com uma empresa que está no Brasil ou qualquer outro lugar. Então, isso tem muito a ver com a qualidade da internet, de um modo geral, né? A nossa percepção sobre isso. E assim, hoje em dia, eu diria que, não hoje em dia, mas eu acho que ao longo desses 10 anos, 99,9% do tempo a gente conseguiu estar conectado de forma bem consistente, né? A gente teve um ou outro lugar ao redor do mundo que a gente viu que era pior do ponto de vista de conexão, mas você vê, até mesmo Irã, né, como vocês devem imaginar, não é nenhuma maravilha em termos de internet. E quando a gente esteve no Irã, no ano passado, a gente estava num período em que eu estava fazendo lives semanais, eu tinha um compromisso, né, inclusive com clientes e tal, que eu tinha que fazer lives toda semana. E foi bem estressante esse período no Irã, por conta de conseguir fazer isso daí funcionar. A gente teve 3 lives enquanto a gente estava lá. E eu estou contando o caso específico do Irã, porque foi um dos mais críticos, né, de todos os que a gente já passou nesses 10 anos em termos de conexão. E aí, lá, a gente conseguiu fazer dessas 3. 2 deram certo, funcionaram, e uma, infelizmente, realmente não deu. Porque nem com backup e tal a coisa funcionou. O que, que a gente descobriu lá? A rede, digamos, em casa, né,
e nos hotéis, etc. e tal. Na maioria dos lugares era bem fraquinha, mas o 4G era legal. E isso é uma coisa que está mudando. Está mudando já tem um bom tempo no mundo. É o fato de que, frequentemente, você hoje consegue um 4G na maioria dos lugares, que às vezes é até melhor do que a conexão que você teria em casa. Aí, nesses casos, você vai ter uma limitação de dados, né? E sempre que você usa o celular, o 4G, normalmente tem um limite de dados que você pode usar. Mas, dependendo daquilo que você faça, você sabe que, no mínimo, você vai ter um excelente backup na forma do seu celular, do seu 4G. Então, hoje em dia, eu diria para você tranquilamente assim, que não me preocupo mais com essa questão de trabalho síncrono, porque praticamente todo lugar do mundo que a gente já foi, a questão da internet ela está bem resolvida. Bom, isso era antes da pandemia. Só que uma das coisas que aconteceu também com a pandemia é que a pandemia também, na minha visão, ajudou muito a melhorar a qualidade da internet na maior parte dos lugares. Porque como levou muita gente a usar extensivamente, né, as operadoras tiveram que correr para poder melhorar bastante a infraestrutura delas. Então, eu acredito que mesmo nesse sentido, se já era bom, agora ficou melhor ainda. Então, eu não me preocuparia muito com isso, não, para falar a verdade. Simplesmente vai que está de boa. Teve uma dúvida aqui do Gabriel Stropp. Fala aí. O Gabriel, a gente conheceu ele porque quando a gente morou em Indaiatuba por 5 meses, lá não tinha uma cafeteria de qualidade em Indaiatuba, na época que a gente morou lá. Só no finalzinho é que abriram uma cafeteria ótima, mas a gente tinha que ir de Indaiatuba para Campinas para a gente tomar um cappuccino incrível de um lugar chamado Café Container. Foi escrito. E quem atendia a gente lá, o responsável lá pelo café, era o Gabriel Stropp. Ah, o Gabriel. Que legal. Não é isso, Gabriel? Essa é a nossa história aí juntos, né? Que legal. Ele está fazendo uma pergunta. Ele está num lugar que é remoto, não está com a internet muito boa. E ele está perguntando sobre os vistos. Tem uma pergunta muito, muito recorrente aqui, né? Uhum. Os vistos. Tá. Qual é a pergunta? A dúvida sobre os vistos na Europa. Ah, sobre a questão de não comprar passagem de volta e tal. É. Uhum. Tá, beleza. Bom, eu imagino que boa parte de vocês aqui devo conhecer do ponto de vista como é que funciona essa parte burocrática, né, de visto em si. A gente, de um modo geral, não precisa pedir visto para quase nenhum lugar que a gente vá. E, galera, só para contextualizar, estou falando isso tudo antes da pandemia. Claro que agora, com a pandemia, algumas dessas coisas estão bagunçadinhas e daqui a pouco volta ao normal. Mas vamos lá. A gente normalmente não precisa de visto para quase nenhum lugar que a gente vai como nômade digital, porque a gente vai para ficar pelo período que é permitido para o turista, que na maior parte das vezes, para brasileiros, é de 3 meses. A gente no Brasil tem muita coisa do visto americano, né? A gente olha muito para isso e às vezes imagina que você vai precisar pedir visto para ir para outros lugares, só que não. O visto americano é uma exceção, a exceção da exceção da exceção. Na maioria dos lugares a gente não precisa pedir visto e não precisa pedir visto também para poder passar o período que a gente quer lá, porque é um período que está permitido, né, para qualquer turista, não só a gente, ficar lá 3 meses. Tem lugar que são 6, tem lugar que é um ano, como é o caso da Geórgia. Então é bem tranquilo em relação a isso. E aí tem uma questão que é, mas pô, de repente você precisa ir, precisa estar com uma passagem de retorno para poder você chegar lá e não correr o risco do cara olhar e falar, mas você não tem uma passagem de retorno e assim por diante. Então, assim, a pergunta dele tem um pouco a ver com isso e a resposta é provavelmente mais longa do que faria sentido responder aqui. Então, uma das coisas que vocês devem saber é que eu tranquilamente falo aqui abertamente sobre vários assuntos, mas tem alguns assuntos que, de um modo geral, eu meio que me recuso a falar publicamente assim, e especialmente em espaços mais curtos. Por quê? Porque tem coisas que têm consequências muito graves e onde a explicação é mais longa do que eu gostaria. Tem alguns assuntos que são assim, e esse é um deles. Errar no que você fala na imigração não é uma opção. Se você erra do que você fala na imigração, especialmente como nômade digital, às vezes uma palavra errada que você fala é a diferença entre você entrar no país ou ser deportado. Eu não estou exagerando. É exatamente a diferença entre você entrar e ser deportado. Às vezes é uma única palavra. Então,
isso é um negócio bastante sério, tem consequências bem sérias. Então, tem umas coisas assim que tem consequências bem sérias que eu não falo publicamente. Por quê? Porque eu falo isso extensivamente dentro de alguns treinamentos e toma muito tempo, e porque tem assuntos que são mais complexos do que parece. Infelizmente, esse é um deles. Então, o que eu posso dizer aqui é que não tem muito problema em relação a gente precisar de vistos, etc. E tal. É raro a gente precisar de visto. Mas, por outro lado, essa questão, por exemplo, de tem passagem, não tem passagem, essa eu, infelizmente, não vou entrar no mérito aqui, porque isso, por exemplo, eu respondo lá no Viagem Inteligente, eu respondo no livro também, mas eu não respondo publicamente para não causar confusão em vocês. Tem coisas que é melhor a gente não falar, só a dicasinha, porque depois vocês podem se bananar com coisa que é séria. Essa é uma delas. Mas são poucas que são assim, né? Mas essa definitivamente é uma delas, tá? Vamos lá. O que mais que temos aí? Tá. Beleza, galera, a gente vai começar a caminhar aqui para o encerramento. Eu só vou... Nosso primeiro encontro online, gente. Eu estou achando o máximo. Está sendo muito bom, realmente. Eu só vou pegar aqui uma questão que é da... que é do Osório e da Samira. Eles estão ali com a mão levantada um tempão, acabei não percebendo. Espera aí. Deixa eu só... Ai, tem um... Fala aí, Osório. Eu ainda não consigo te reconhecer sem a barba. Não, só voltar aqui rapidinho, você tinha falado sobre a questão lá de Batumi, foi naquela hora que eu levantei a mão. O Regner, se eu não me engano, esse é o nome, ele falou um negócio que é o estouro da boiada, né? Que eu estava, eu acho que eu não consegui me expressar muito bem. Então, eu estou preocupado no seguinte sentido, né? Depois que sair a vacina, as pessoas se sentirem seguras... Será que não vai haver uma grande procura? Até mesmo porque tem um montão de gente que não sabe o que é nome de digital, mas está trabalhando em home office e está prontinho para isso, não só aqui no Brasil, como no mundo todo. Uhum. E será que isso não vai dificultar, porque os valores vão realmente ficar inviáveis? Vocês falaram, né? R$9.000 para ir para o México, somos 4, não somos 2. Então, seriam 16, quer dizer, é inviável. Eu concordo plenamente com você que a gente tem que focar no que a gente pode fazer e tentar rentabilizar mais, tentar ganhar mais, mas nem sempre a gente consegue fazer isso dentro da velocidade que seria o desejado, né? Então, quer dizer, se os preços continuarem assim tão muito altos, muito altos, realmente vai dificultar demais as coisas. Então, vocês veem assim com bons olhos ou realmente ainda está muito tenebroso esse negócio? Ou, de fato, a galera não conhece Batumi e outras boas cidades e realmente quem for viajar vai para outros cantos e ainda continua tendo essas opções aí com facilidade, com preços viáveis, nesse sentido, né? Então, falando sobre o futuro... Eu queria que vocês falassem só um pouquinho sobre essa perspectiva que vocês têm para esse momento, né, específico, de depois que saiu a vacina, depois que a galera foi vacinada em massa e a galera está se sentindo segura e as fronteiras se abrirem, né? Uhum, se ainda vocês veem com os olhos se vai ser viável financeiramente ou se o trem, o estouro da boiada vai manter os preços ainda muito elevados. Uhum. Então, eu acho o seguinte... E aí, claro, eu vou falar com base na experiência que a gente vem tendo ao longo dos anos, tá? Possivelmente vai ter problema desse tipo, tá? De complicar e tudo mais. Só que, assim, realmente a gente viu que o mundo é maior do que a gente imagina. Então, assim, as pessoas, elas não se distribuem de forma homogênea. Não é tipo assim, abrir o mundo, vamos todo mundo, a gente vai se espalhar pelo mundo. Não, não, isso não vai acontecer. Tipo assim, abrir o mundo, aí imagina que tem 100 pessoas, né? Aí 200 dessas 100 pessoas vão para Paris, né? Aí 300 dessas 100 pessoas vão para Miami, né? E aí 500 dessas 100 pessoas vão para Orlando. Então, tipo assim, a galera vai, mas a galera vai para certos pontos específicos. Porque funciona desse jeito, sabe? Então, aí os outros pontos, de repente, vão aumentar também? Vão. Mas vai continuar a ter um monte de lugar que ninguém pensa nele. Inclusive, a gente não teria pensado nesse lugar.
Aí o que, que vai forçar a gente a fazer? A pensar nesses lugares e olhar para esses lugares. E é aí que aparecem as surpresas legais. Que é aí que você vai para aquele lugar que ninguém pensou, nem a gente, e descobre, caramba, esse lugar aqui é incrível. Cara, a gente já passou por isso tantas vezes, porque já teve esses vai e vens no passado, que hoje, quando tem um negócio desse que a gente vê que não consegue ir para o lugar que a gente quer, a gente até fica feliz, a gente fala assim, pô, beleza, não dá para ir para Turquia, que a gente ia se amarrar, porque está cansado de conhecer e é incrível. Tá bom, mas vai forçar a gente a ir para onde? Afeganistão? Pô, sei lá, de repente é legal lá, todo mundo fala mal, mas vamos lá e vamos ver qual é. E a gente vai e descobre que a parada é maneiríssima, sabe? Então, eu acho que esse é o ponto fundamental. E a gente viu isso acontecer o tempo todo. E o país, desculpa, o mundo, ele é grande. Pode ter certeza que sempre vai ter um lugar onde, sabe, as coisas vão estar de boa e ninguém está afim de ir lá e você vai se surpreender com aquele lugar. Dito isso, é claro que, eu estou falando isso especialmente pensando no aspecto viagem. Existe um outro aspecto que também é importante, que é a viabilidade técnica da gente realizar o nosso trabalho daquele lugar. E essa é a parte onde a coisa fica mais enjoadinha quando você fala de nômade, porque o nômade não vai só passear, ele também vai trabalhar. Então, ter uma internet decente é importante. Mas aí entra esse fenômeno que a gente tem visto cada vez mais. Realmente, na parte da internet móvel, as coisas estão melhores, cada vez melhores. E mesmo no passado, quando a gente teve problemas em alguns lugares, a gente viu que o que salvou, e realmente sempre salvou, foi o lance da internet móvel. Então, se você pegar... A gente não tem, por exemplo, muita experiência de África, é muito limitada a nossa experiência de África. Mas o que a gente sabe das pessoas que, né, já passaram por lá é que, cara, está explodindo totalmente a questão de acesso à internet e tudo mais, por causa da telefonia móvel. Então, assim, esse é um processo sem volta. E aí, isso abre espaço para a gente considerar lugares que até então a gente não considerava. Então, assim, é isso. Eu acho que tem chance, sim, de piorar, mas, ao mesmo tempo, a gente desenrola, cara. A gente dá um jeito. E no mais, existe essa coisa do, beleza, estouro da boiada, possivelmente, mas depois a coisa também volta ao normal e tal, e vamos em frente. Mas, de novo, por outro lado, em termos de oportunidade, porque a gente não pode perder isso de vista, a oportunidade para ganhar dinheiro agora é infinitamente maior. Entendeu? Então, se a gente colocar o nosso foco nisso, você vai olhar daqui a pouco e falar assim, porque, olha só, qual que é o problema de pagar 9, sei lá, por exemplo, uma passagem para ir para o México? Isso é um problema se você ganha, sei lá, 10. Pior ainda, se você ganha 5, se você ganha 2. Mas vamos pensar assim, ó, vamos aloprar aqui. Ó. Se você ganhar... 20. Né? Não, vamos aloprar. Vamos dizer, você está ganhando 100. Né? Aí você tem que pagar 9. E mesmo que seja, né, para 4 pessoas, vai gastar aí a redonda, põe 40. Mas se você está ganhando 100, vai ser bom dinheiro. Mas você está ganhando muito mais. Aí você fala assim, Vinícius, mas é impossível ganhar 100. Não, não é. Esse que é o lance. Entendeu? E, sobretudo, cada vez mais, é possível ganhar bem. Às vezes, a gente tem uma atitude nessa coisa do nomadismo, né? De achar que a gente vai trabalhar para poder ganhar o básico para sobreviver e se virar e tal, aquela coisinha. A gente sempre falou, cara, desde o início, a gente tem um orçamento que a gente procura gastar até R$6.000 por mês. E temos mantido isso há 10 anos. Só que isso não quer dizer que é o que a gente ganha. Isso é o que a gente quer gastar. Se a gente quiser, a qualquer momento, mudar isso e fazer virar 12, 20, seja lá o que for, tudo bem. E a gente sabe que vai trabalhar para poder viabilizar isso. E tá, beleza. A única razão pela qual a gente continua trabalhando com esse orçamento é porque ele continua funcionando. Vai chegar uma hora que ele vai parar. É um exercício bom. Assim. É um exercício bom, exato. Porque restrição é um negócio bom para você, né, ver como é que você consegue fazer as mesmas coisas gastando menos. É legal, é um bom exercício. Mas é muito mais pelo exercício do que porque necessariamente tem que ser assim. Infelizmente, a gente ganha bem mais do que isso. Poderia aumentar isso. Mas o ponto é esse. Se a gente focar no ganho, e é possível...
Cara, tudo isso se torna muito pouco preocupante, digamos assim, sabe? E hoje eu falo isso, assim, a gente poderia, de boa, assim, com o que a gente, né, ganha, poderia fazer esses, ter outros valores sem maiores problemas. E a gente tem um monte de amigo que ganha extremamente bem. Todos fazem exatamente a mesma coisa. Cara, todo mundo hoje que ganha muito bem online. Trabalha o treinamento online. Não tem para onde fugir disso. E é muita gente. A gente está num círculo de amigos e de pessoas. Vocês não fazem ideia, gente. É muito dinheiro. E o mais interessante, as pessoas são tão normais. Total. Que você total. Fica assim, uau. Tá falando de pessoas que é isso aí. Ganha 50 no mês, ganha 100 no mês, ganha 200 no mês. Porque o digital, ele escala. Entendeu? Você não... Para e pensa. Olha só, para e pensa. Você quer, cara, quero ganhar 20 mil reais por mês. Tá? Pensa. Eu tenho um treinamento de 1.000. Quero ganhar 20 mil reais por mês. Quantas pessoas... Para quantas pessoas você precisa vender? Para 20. Não é um negócio assim do outro planeta. São 20. É uma venda de 1.000. Mas são 20 pessoas. Não são 200. Não são 2 mil. São só 20. Mas se o seu produto for de 2 mil, são só 10 pessoas que você precisa. Você vai precisar, ao longo de um ano, 120 pessoas. Entende o que eu quero dizer? Não é um fim do mundo, mas é uma questão de foco. Por quê? Porque dá... Claro, dá algum nível de trabalho a gente transitar daquilo que a gente faz hoje para um modelo em que a gente ganha dinheiro dando treinamento. Isso, obviamente, dá algum nível de trabalho. Dá menos trabalho se você receber uma orientação adequada para isso, mas dá algum nível de trabalho. Só que a recompensa disso é completamente desproporcional. Hoje eu entendo muito bem o que significa recompensa desproporcional. Antes de a gente trabalhar com infoprodutos, eu criei um software lá atrás, em 2008. Esse software, que se chamava BeyondTheNet, ele durou 8 anos, né? Ele cuidou da minha vida financeira, digamos assim, durou 8 anos. Só que assim, eu tive que trabalhar muito, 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 muito para fazer esse software durante 3 meses. Eu ralei que nem um alucinado durante 3 meses, fiz o negócio, felizmente deu certo. Só que esse software, esse negócio que eu criei, ele pagou minhas contas por 8 anos. Isso é desproporcional, isso eu quero dizer com desproporcional, entendeu? Entende você investir 3 meses de trabalho e colher 8 anos de vida de retorno? Gente, isso é surreal. E isso é uma característica do digital. E acontece igual quando você, por exemplo, entra nesse mundo de infoprodutos e aprende a fazer esse negócio direito. Por que eu não faço mais software? Porque software é muito bom, mas infoproduto é melhor ainda. Só que era bom antes da pandemia. Agora, Jesus Cristo, é infinitamente melhor. Então, se a gente colocar o foco nisso, falar, por exemplo, o seguinte, cara, 2021 está chegando aí. Como é que eu pego? Vamos sumir aqui, ó, que vai levar mais um ano de pandemia. Como é que eu pego esse um ano de pandemia e faço com que, ao final dele, daqui a 12 meses, ó, dia 16 de dezembro de 2020, o que eu preciso fazer para no dia 16 de dezembro de 2020 estar com o negócio digital rodando, baseado em infoproduto, gerando o valor que eu quero. Se vocês procurarem, vocês vão descobrir que não é tanto trabalho quanto vocês poderiam imaginar. E qualquer uma pessoa aqui, qualquer pessoa adulta, eu garanto, tem muito mais para ensinar do que pode imaginar e muito mais para ganhar com isso do que faz ideia. Então, vamos botar o nosso foco, galera, e ganhar dinheiro. Vamos fazer limonada com esse limão. Porque, aparentemente, 2021 ainda tem limão pela frente. Então, vamos transformar em limonada. É perfeitamente, perfeitamente possível. E aí, só mais uma questão aqui. Eu não sei se vai poder, porque eu não combinei isso com ela, tá? Mas temos aqui a doutora Débora. Se você puder dar uma palavrinha aqui com a gente, eu queria fazer uma pergunta. Se não quiser, tudo bem, só porque é porque eu não combinei, tá? Então, não combinei com ninguém, na verdade, nada aqui, tá? Mas... Aqui é um encontro nômade online, é o primeiro encontro nômade online. Mas é porque eu estou chamando ela, porque ela
a gente teve uma conversa essa semana que me deixou bastante perplexo, digamos assim, com as novidades desse mundo que a gente não faz nem ideia. Então, Débora, se você não tiver nenhum problema aí para bater um papo com a gente, deixa eu ver aqui, ó. Pronto, foi? E aí, tudo bem? Tudo bem, e vocês? Tudo ótimo. Obrigado, certo, viu? Nossa, preciso começar dizendo que coisa hoje. Eu tô 3 noites virada aí, que eu já vou contar o que está acontecendo. Estou morrendo de sono. Troquei plantão hoje para estar aqui. Com certeza valeu muito a pena. Estou fazendo todo o meu planejamento aqui enquanto a gente conversa. Legal. E aí, acho que o que eu tenho para acrescentar, né, sobre essas novidades todas é que já faz, desde julho, eu comprei o Desafio Nômade, que foi meu primeiro contato. Já acompanhava o Vinícius e a Paty. Mas até então eu estava pensando em fazer um ano sabático ano que vem. Para mim, essa questão de ser nômade digital era uma coisa muito fora da minha realidade, porque eu sou médica, e eu pensava assim, nossa, anos para me dedicar para essa carreira, né? Que assim, levou muitos anos de dedicação, eu não ia conseguir ser nômade, porque eu sei a dificuldade de exercer em outros países. É muito, muito difícil. Quando consegue... E assim, o processo é muito... Então, para mim, não era uma realidade ser nômade digital. Eu ia fazer um ano sabático mesmo. Mas o assunto sempre me interessou. Então, comecei com o Desafio Nômade, aí fui comprando os produtos, comecei a trabalhar em relação a isso. E eu comecei a pensar na possibilidade, sim. Mas ainda pensando assim, eu vivo 3 meses fora, volto para trabalhar, faço plantão bastante um ano, um mês, depois eu vou de novo, pensando em algumas possibilidades. E aí, essa semana, e inclusive conversei no desafio para participar, agora vou participar do Imersão, para fazer um produto, porque eu sou médica de família e comunidade e acupunturista também. Então, eu queria fazer um produto digital para as pessoas aprenderem a ter um autocuidado melhor consigo, para alguns pontos que são auto-aplicáveis de acupuntura, um pouco de fitoterapia. Alguma ideia, eu estava tentando inventar um produto para realmente eu não ter que ficar voltando para dar plantão, né? E eu achava isso meio absurdo, e no Desafio Nômade a gente desenvolveu e eu acabei achando bem legal. Falei isso com alguns amigos próximos e gostaram da ideia também. E daí eu estava nessa, me programando para o ano que vem. E essa semana me chamaram para trabalhar com telemedicina. E eu, né, morrendo de medo, porque é muito novo isso. E eu acho, assim, quando surgiu a telemedicina no meio da pandemia, que o Conselho Federal de Medicina sempre foi contra e sempre vetou muito o atendimento pela internet, porque a desculpa é que a gente não pode pôr a mão no paciente, daí não tem como a gente fazer um bom atendimento se a gente não consegue examinar, né? Só que com pandemia, com os serviços de saúde hiperlotados, com pessoas idosas que estão em casa, às vezes, precisando trocar uma receita, ou alguém que tá bombando agora, sintoma leve de corona, só precisa falar com o médico para a gente poder solicitar o exame, para não ficar lotando o PA, né, o pronto atendimento, me chamaram e faz, acho que, 4 noites que eu estou ajudando um pessoal da minha residência mesmo que me convidou. Porque, assim, atende o Brasil inteiro, então eu atendo Salvador, Manaus, Rio de Janeiro. E aí eu falei pro Vinícius, falei, cara, isso aconteceu e, tipo assim, muita gente ainda acha que, passando a pandemia, o CFM, o Conselho Federal, vai revogar essa questão da telemedicina. Mas daí eu falei pro Vinícius que em 2000, para 2000, 2001, fiz intercâmbio nos Estados Unidos e já existia telemedicina, a internet era discada e, tipo, isso já era uma realidade. E depois, em 2014, agora eu não lembro, eu morei na Espanha e também eu via isso acontecendo. Não era o dia a dia, mas eu já via isso acontecendo. E daí troquei muita ideia com o Vinícius essa semana, que eu acho que, assim, não tem como voltar à telemedicina, tipo, simplesmente, acabou a pandemia, vamos revogar, agora não vai ter telemedicina. Assim como um monte de gente entendeu que é muito viável deixar seus funcionários em home office. Amigos meus estão falando que as empresas já estão avisando que quando acabar a pandemia, muitos dias de trabalho eles vão manter em home office. A telemedicina veio para ajudar, né? Então, para mim é novidade, mas essa semana eu procurei eles e falei, não acredito, acho que eu vou conseguir ser nômade digital mais rápido do que eu imaginava. E aí, apesar de eu estar muito cansada e esgotada, assim, de muito trabalho esse ano, eu aceitei fazer a telemedicina, então eu estou fazendo os atendimentos ali
iniciais, né, de tudo, dos planos de saúde, muitos são por causa da pandemia, por causa do coronavírus, e o horário que eu tenho é de madrugada, porque de manhã eu já estou no emprego, e algumas noites eu já tinha pego plantões, porque esse ano basicamente eu me dediquei para juntar dinheiro para o ano que vem. Só que eu falei assim, eles me procuraram essa semana, se eu não aceitasse, né, essa oportunidade ia passar. Então eu estou virando noite, vai, toma café e vai e pega, mas está dando certo. E daí meu foco, aí o meu emprego que eu estava, já falei que o ano que vem eu provavelmente ia sair. E então eu estou pensando em focar tudo na telemedicina, ainda na minha casa, na minha cidade, para eu poder me organizar para sair e trabalhar com isso. E acho que, imagina, era uma profissão que não tinha como ser nômade digital, né? Até o quê? 6 meses atrás, até 9 meses atrás, não existia assim, essa possibilidade. O Conselho Federal de Medicina no Brasil barrava mesmo, e não deixava mesmo, e falava isso, a gente não pode pôr a mão no paciente, então esse atendimento não tem como ser completo. E quantas pessoas eu atendi assim, essa semana, tipo um idoso, grupo de risco, que só precisa renovar uma receita do remédio controlado. Então, nisso já surgiu um aplicativo que a gente faz a receita com uma certificação digital e pronto, resolveu o problema da pessoa, sabe? Ela imprime a receita, dá para o filho vai buscar na farmácia, não tem que ir lá num consultório cheio de gente doente, tudo, né? As pessoas que estão com sintomas leves de COVID, eles só precisam da solicitação do exame e do atestado. E você consegue ver se a pessoa está conversando com você, ela está respirando bem, ela está respondendo bem. Agora, se a pessoa me liga com muita falta de ar, eu falo, infelizmente, isso a gente não vai poder ficar aqui, você tem que se encaminhar agora para o pronto-socorro, para o atendimento presencial. Já passa o nome para o pronto-socorro, eles já sabem que esse paciente vai procurar eles. Então, virou uma realidade, de repente, para uma profissão, né, que eu achava que nunca que eu ia conseguir trabalhar fora do Brasil. Então, é isso, minha experiência. Poxa, muito obrigado, Débora, por você compartilhar essa nova realidade aqui com a gente. Isso vai muito de encontro àquilo que eu estava comentando com vocês mais cedo, né? Que são essas mudanças culturais que a pandemia está trazendo e está acelerando muito. Porque vamos combinar, talvez isso acontecesse num futuro, né? Talvez dentro de, sei lá, 10, 20 anos, o CRM sozinho já fala, não, beleza, já dá para ver que pode... Mas, cara, a gente trouxe isso meses por conta dessa questão da pandemia. E é só um exemplo, porque isso aconteceu e está acontecendo em outros setores também, né? Eu acho que, por exemplo, você falou da certificação digital, e eu acho que a galera, no âmbito da própria burocracia, né, direito e tudo mais, o pessoal teve que criar soluções também para poder tocar as coisas, né, sei lá, cartoriais e tribunal e etc. e tal, com o pessoal trabalhando em casa. Então, assim, isso não vai parar. Né? Digamos que esse ano várias coisas aconteceram meio que atropeladas, eu acho que elas vão se consolidar ao longo de 2021, outras vão, né, começar a surgir de oportunidades, mas, por exemplo, na área da educação, eu acho que a gente tem que ter em mente o seguinte, praticamente esse ano a galera não conseguiu ir para a escola, não é verdade? Então, assim, eu não estou falando só da criançada, não, eu estou falando todo mundo, né, adulto, faculdade e etc. e tal. Então, existia sempre, no passado, essa coisa de você se educar através de uma instituição. Mas o que já há algum tempo no Brasil se faz? Você começa a se educar com outras pessoas. Só que vamos combinar. Às vezes você está numa sala de aula de uma faculdade, pô, e a aula é ruim pra caramba. Mas você está lá, porque é o que a gente faz, né? A gente vai para uma faculdade e tem aquela aula lá e tal, tá o cara lá no curso PGIS. Aí daqui a pouco começa a aparecer uma galera que faz uns cursos espetaculares, com uma didática muito melhor, com material muito melhor, e é pela internet, você tem a conveniência de fazer em casa, etc. e tal, mais barato. Então, o que começa a acontecer? No momento, o que a gente está vivenciando? Um ciclo de as pessoas aprenderem essa nova cultura, de que elas não precisam necessariamente ir para a escola, de que elas não precisam necessariamente ir para uma faculdade, de que elas podem se educar com todo esse material que tem à disposição. Então, isso é uma revolução que está começando a acontecer no setor da educação. E a grande questão é onde vocês se posicionam nessa revolução. Porque vocês podem ser parte dessa revolução também fornecendo esse ensino daquilo que vocês sabem. Igual a Débora falou. Cara, tem uma série de questões que ela, como médica, pode contribuir para as pessoas se prevenirem contra doenças, né, ou eventualmente se recuperarem, assim por diante. Tem muito que ela pode fazer e provavelmente cada um de vocês, né, nas respectivas profissões, podem fazer
o mesmo. E está entrando gente adoidada. E tem um fenômeno que a gente viu, foi, acho que não estou lembrado agora, foi 2016 ou 2017, a gente estava um período no Rio, no Leme, e um dia a gente decidiu visitar uma um restaurante que tem na entrada de uma favela, perto de onde a gente estava lá. E a gente falou, vamos ver, porque o restaurante estava super bem avaliado, muito melhor avaliado que os restaurantes no calçadão da praia. Falou, vamos lá para ver qual era esse restaurante. E era bom realmente, mas era literalmente na entrada assim, lá daquela comunidade. E tinha uma galera passando e entrando o tempo todo e tal. E aí a gente estava ali, né, sentado do lado de fora, comendo e olhando. De repente eu me dou conta e falo assim, meu Deus, olha para esse pessoal. Todo mundo passava de um lado para o outro, com o celular na mão. Todo mundo. Então, assim, às vezes a gente tem aquela visão, né, de que a pessoa que mora, de repente, numa comunidade, num lugar mais pobre, não vai ter acesso às coisas. Pelo contrário, todo mundo hoje tem um celular, que é um instrumento para a pessoa se educar, se ela quiser. Então, hoje, qualquer pessoa que, de repente, até antes não conseguia ir para uma faculdade por N razões, mas o cara consegue, de repente, pegar ali, comprar um curso online e se educar e melhorar a vida dele. Então, a gente tem que estar ligado nisso, porque é uma revolução realmente que a gente está vivenciando. Bom, deixa eu passar aqui para o Débora, mais uma vez, super obrigado. Pô, esse lance dessa semana, eu fiquei passado com isso daí várias vezes, né? Médicos procuraram a gente, querendo virar nômade, a gente ficava vendido, porque falava, cara, realmente não é trivial. E agora, de repente, olha só, você está podendo exercer a medicina diante dessa nova realidade aí. Pô, bom demais. E, Regner, vamos lá. O que você tem a contar aí? Deixa eu só reativar aqui. Bom, vai lá. Bom, é o que eu tenho, assim, o que o Vinícius falou, é tudo certo, está tudo certo. Vinícius e a Paty, está tudo certo. Mas, gente, é o seguinte, a gente que é nômade digital, a gente tem que ficar esperto. Por exemplo, se você não quer ir para a Europa, veja o que está acontecendo na Europa com as vacinas. A União Europeia é um país só, são 27, mas é um. Então, as vacinas vão começar lá, em geral. Que vacina que eles estão tomando? Preste atenção. Ah, mas isso é besteira. Não é. Porque, como o Vinícius falou sobre o negócio da imigração, que eu também não vou falar, prestem muita atenção a isso, porque qualquer coisa eles vão te barrar. Isso eu falo de experiência própria. Então, vocês que pretendem, mas eu não vou passar. A Europa é o hub. A Europa para lá, em Portugal, Lisboa, Itália, para lá. Então, vocês têm que tomar muito, assim, fiquem de olho, pesquisem, porque o homem digital tem que estar pesquisando, tem que estar sabendo as melhores oportunidades. É isso, meu recado é esse. Pesquisem, fiquem de olho, porque o que eles tiverem lá, provavelmente eu vou fazer aqui. Beleza? É só isso. Um grande abraço para vocês. Obrigado, Regner. Maurício, e aí, como é que está essa vida nômade, hein? Recém-iniciada. Oi, tudo bem, Vinícius? Tudo bom, Patrícia? Tudo bom? Estão me ouvindo bem? Uh-huh. Então, um mês já de nômade. Olha só, hein? Tá ainda bela ainda? Não, agora eu estou na casa da minha mãe, foi aniversário dela anteontem. Então, eu vim para o aniversário dela e vou passar o Natal, né? Uh-huh. E isso já era planejado, porque estou fazendo a viagem de carro, né? E teve muito pouca coisa, mas que eu acabei deixando, né, aqui, que não coube na mala do carro, porque eu não quis deixar nada no interior do veículo, né? Então, realmente, eu só trouxe o que? Só estou levando o que cabe na mala do carro. Então, eu já imaginava que fosse ter uma primeira experiência, fosse faltar algumas coisas, algumas eu vou querer mudar e tal. Então, já era um pit stop planejado aqui. E aí, depois do Natal, eu devo fazer uma outra temporada aí, até eu volto aqui no Rio só em março. Excelente. E aí eu tenho uma viagem para Cancún, e aí eu vou sair daqui.
E aí, como é que foi o balanço desse primeiro mês aí de vida nômade? Olha, eu acho que a coisa mais marcante, assim, e uma coisa que vocês falam, né, é a tal das mini-vidas. É surreal, surreal. E eu tô, acho que eu estou vivendo isso mais intensamente ainda, né, porque isso, enfim, eu tô solteiro, estou viajando sozinho, então você acaba sendo obrigado, entre aspas, a interagir mais com mais pessoas. E então, assim, parece que cada... É a sensação que eu tinha quando eu era criança. De que o tempo não passa, sabe? De que um mês está demorando a passar. Sabe? Eu, quando eu cheguei aqui na casa da minha mãe, eu estava conversando com ela lá, tal lugar. Eu falei, ah, não, eu estava fazendo isso, aquilo. Ué, mas isso foi ontem. Exatamente. Parece que passou uma semana, sabe? Mas eu estou falando de ontem, foi ontem. Você acorda, aí eu, sei lá, 4 horas da manhã, começo a trabalhar, e 6 horas da manhã eu já estou indo fazer um time-lapse do nascer do sol, aí daqui a pouco eu já estou numa cachoeira, aí daqui a pouco eu volto, trabalho mais um pouco, e a bateria do computador é o meu limite, né? Então, para não me deixar trabalhar demais. Então, umas 4 horas de trabalho, aí boto o notebook para carregar de novo, aí vou fazer uma outra trilha, vou para a praia, vou para... Então, aí conhece gente, aí bate papo com gente de tudo que é lugar do mundo, sabe? E é todo dia uma coisa diferente, então... É impressionante. São muito rico, né? Já foram muito mini vidas num mês só. Impressionante. É, cara, é isso mesmo. A gente tem a mesma sensação aqui, a gente costuma dizer. É essa sensação de, caramba, tem um negócio que a gente sente que foi há um tempão, e aí quando a gente vai ver, pô, mas foi há poucos dias atrás, ou foi algumas semanas atrás, e a sensação que a gente tem é que cada ano nosso é como se valessem 10, assim. É muita coisa que acontece num único ano, é muito intenso, né? Tanto no trabalho quanto na viagem. Mas, cara, que legal que é ter uma vida intensa assim e tão rica, né? É, quero muito que todo mundo que está aqui, quem ainda não é nômade, que viva isso, porque é impressionante. Tem uma frase que eu gosto muito, né? Que diz: adicione vida aos seus dias e não dias da sua vida, né? E é exatamente isso. A gente vive muito o dia inteiro, desde o momento que acorda até a hora de dormir. Você vive coisas diferentes, né? Todos os dias são memoráveis, sabe? Um dos dias eu tive umas discussões, até coisa de enfim, de separação, né? E tivemos um estresse também de trabalho, não um estresse exatamente, mas algumas coisas difíceis de resolver e tal. E no final do dia, sabe, eu estava a 10 metros da praia, lá em Ilhabela, fui para a praia e fiquei lá vendo o pôr do sol. E até fiz um time-lapse e postei assim. Esse é o final, é a memória que vai ficar de um dia estressante, sabe? O meu dia estressante termina assim, ó. É melhor assim, né? Sabe, o que vai ficar gravado nas minhas memórias, né? Todo dia é outra coisa. É a vida, né? Acho que é a vida como deveria ser, né? E o interessante, né? Você já conhecia a Ilhabela? Não, não. Não, né? Mas assim, você vê, Ilhabela é o maior barato. Mas, de qualquer maneira, ainda está dentro da questão do Brasil, né? Então, você tem, vamos dizer assim, as coisas ainda estão num certo controle, né? É o mesmo idioma, é mais ou menos a mesma cultura e tal, beleza. E olha as sensações que você já teve, né? Agora, tu imagina tu passar um mês, assim, num lugar completamente louco, né? Tipo, outra moeda, outra comida, outro idioma, outro tudo... É um troço enlouquecedor, né, cara? Você fica assim, é muito intenso mesmo, é muito legal. Pô, que bacana você estar compartilhando com a galera isso.
Eu já cheguei a ficar há um mês, 2 meses, até 3 meses viajando, né, no exterior também. Né? Passei um mês na Austrália, um mês na Nova Zelândia. Algumas viagens longas assim eu já fiz. Mas é bem diferente você estar numa rotina de trabalho. Parece que o negócio fica mais intenso ainda. Não sei. A história da gente é o slow travel, né? Quando a gente está viajando de férias, você tem um mês e quer aproveitar ao máximo. Então, às vezes, esse aproveitar ao máximo, às vezes, você fica passando 10 horas num carro vindo de um lugar para outro, né? Ou pegar um voo, ou não aproveita direito o lugar, né? Mas o fato de você estar lá e ter vários dias para conhecer, cada dia um pouquinho, tudo a seu tempo, sabe? Sem correria e ao mesmo tempo... Enfim, você alternar isso com o trabalho, não sei, dá um tempero diferente. Parece, é o seu dia a dia, né? Não parece que você tem que aproveitar correndo aquelas férias, porque vai acabar e você vai ficar com o gostinho de quero mais. Não, minha vida vai ser assim para o resto da vida. É só um dia normal, é só mais um dia, entre aspas, né? Só mais um dia fantástico. Não, perfeito. Inclusive, é importante a gente, às vezes, entender que o trabalho... Primeiro, o trabalho é uma parte muito importante dessa história, porque não é um dia, entre aspas, né, só de passeio. É um dia em que você foi produtivo, que você foi útil, que você cresceu na sua carreira. Só que, ao mesmo tempo, é um dia em que você conheceu um pouco melhor e se integrou um pouco melhor naquela nova cidade em que você está. E é super gostoso isso, né? A cidade fazendo parte de você e você fazendo parte da cidade aos poucos, né? Com calma. Então, hoje é um café novo que você conheceu, hoje é, né, no dia seguinte, uma praia ali que você foi depois de ter trabalhado o dia inteiro. Mas é uma dinâmica em que, de fato, fazer as coisas devagar faz toda a diferença, porque você vai começando, inclusive, a conhecer as sutilezas da cidade, né? Que às vezes você, como turista, passa muito rápido, só vê aquela coisa óbvia, não tem condição de explorar os cantinhos, as coisinhas bacanas. E ainda tem um outro detalhe, que talvez tenha acontecido com você também, que é de você, às vezes, começa a se tornar meio que habituê, assim, em certos lugares, né? Então, por exemplo, sei lá, tem aquele café que você sempre vai, aí o cara já chega lá, oi, Maurício, tudo bem? Ou aquele, né, aquele restaurante que você gostou, aí você começa a fazer os amigos em cima de... Cara, é outra dinâmica, é muito diferente isso. É muito legal. Então, não, aí... as interações com as pessoas são mais ricas, né? Você troca mais e chega ao ponto de você gerar uma ligação, uma empatia e ter uma, conhecer as pessoas mais intimamente e tal. E a troca de experiências, né? Acho que faz isso também. Né? Quando você dá uma carta, a pessoa dá uma carta, você dá uma carta e sabe, você conhece mais profundamente as pessoas. Né? Lá em Ilhabela, eu fiquei num hostel e me chamava a atenção assim, um grupo de meninas que estavam viajando juntas, né? E elas, eu só via elas de manhã e à noite. Elas acordavam cedo, pegavam o carro, iam para a praia e só voltavam de noite, trocava de roupa, saía para jantar, daqui a pouco estava dormindo. Sabe? E não interagiu com ninguém do hostel, sabe? E é mais ou menos essa que é a correria, né, da viagem de quem tem poucos dias para aproveitar, né? Exato. Enquanto que eu virei um morador, eu estava, sabe, quase... eu era quase como os voluntários lá, eu interagi muito mais com os voluntários lá, que estavam lá para passar um mês ou 15 dias, um mês, no, trabalhando no hostel, né? E os programas eram os mesmos, né? Então, é como se eu não fosse um hóspede, né? Eu tava, praticamente era do staff lá. Até porque eu passava um bom tempo lá trabalhando também, né? Então, realmente é outra vivência. Eu estou pensando aqui uma coisa interessante, é que eu sou introvertida, então esse estilo de... Introvertida, né, amor? Eu sou introvertida, então esse estilo de vida, de viagem, ele é muito bom para quem é introvertido, porque a gente se cansa muito dessas interações sociais, né? Né, Kelly?
a gente fica esgotado quando tem que ficar conversando com uma pessoa por muito tempo. E a gente precisa voltar para o nosso cantinho para se recarregar e até fazer esses encontros, encontros mais proveitosos, né? Mas o nômade digital, ele pode fazer isso. Na verdade, como a gente fica mais tempo quieto e aí interage de vez em quando, menos, assim, é muito melhor, é muito mais fácil de lidar do que uma viagem de turismo, que você tem que, às vezes, interagir muito e nessa correria, para a gente, que é introvertido, não faz bem. Então, eu acho até mais legal ser nômade por causa disso, porque eu, quando eu saio, eu já estou umas 2 horas fora de casa, morro de saudade do meu computador. Eu fico arrasada se eu passo muito tempo longe do meu computador, gente. Eu não estou de zoeira, não estou de zoeira, isso é pior verdade. Pior que ela realmente é assim. Eu morro de saudade do meu computador. Vivi está ali, ó. Lado a lado, está disputando ali, está quase perdendo. Isso. É a luta diária, conseguir ficar pau a pau com esse computador. Eu estou planejadamente, né, agora mais curtindo do que trabalhando. Estou realmente fugindo do trabalho, tentando fazer o mínimo, né, das minhas obrigações. Assim. Mas eu sei que já em algum momento, né, eu vou acabar pegando um Airbnb, né, vou sair dessa para ter uns dias mais reservados para poder me concentrar mais em trabalho e tal, mas por enquanto não está nos planos, né? Eu vou provavelmente aproveitar o verão aí todo curtindo um pouco mais. Muito bom. Na verdade, antes eu tive que trabalhar bastante, eu estava num projeto bem exaustivo e ainda teve a questão da finalização, né, de tudo, de se desapegar das coisas que sobraram por último, né, que são as piores. Exato. Então, teve bastante trabalho nos últimos dias, né? E aí agora eu vou relaxar um pouco, mas depois tem que focar em trabalho. Bom. Provavelmente vai ser uma dinâmica assim de curtir mais e reservar uns dias uns dias mais reservados para trabalho e tal. Uns sprints, né? Muito bom, Maurício. Parabéns, viu? Estou muito feliz. Eu acompanhei, né, todo o processo até você finalmente sair. Então, estou bem feliz que finalmente aconteceu e está na estrada. É isso aí. Parabéns. E eu espero que as experiências sejam cada vez melhores aí pelo caminho. Eu que agradeço. Que vocês são parte importantíssima disso, muito valiosa. Tudo que eu aprendi com vocês está sendo muito bem aplicado. Que bom. Obrigado. Galera, eu vou encerrar por aqui, mas antes eu vou só atender um pedido aqui do Williams, que ele tinha mandado uma pergunta aqui pelo privado. Ele pediu para explicar a diferença entre o livro e o Viagem Viagem Inteligente, para quem estiver planejando o início, né? Então, vou só dar uma contextualizada rápida, aproveitando que ainda tem aí 50 minutinhos de promoção para quem quiser aproveitar. É o seguinte, nós temos 5 produtos, essencialmente. O livro, ele funciona como? O livro, na verdade, é um livro bastante extenso, em que a gente tenta resolver 3 questões fundamentais lá. Ele traz 25 estudos de caso de nômades digitais brasileiros, que envolvem, na prática, 44 pessoas, porque muitos são de casais, né? E esses estudos de caso, eles existem por quê? Para dar para vocês uma noção do que é possível. Porque tudo isso são pessoas reais que já vivem como nômade há algum tempo, são todos brasileiros, e todos tiveram que fazer uma transformação entre a maneira como eles viviam antes, o trabalho que eles tinham antes, presencial, para esse trabalho que eles possam fazer de qualquer lugar. E cada um tem um tipo de trabalho diferente, resolveu de uma maneira diferente. Então, a gente percebeu que é muito útil para quem está começando ver o que existe de possibilidades, não só no nível teórico, mas no sentido prático mesmo, porque são pessoas que fizeram aquele caminho e deu certo. E foi, por exemplo, vendo esses exemplos que a Kelly, né, comentou aqui mais cedo, que ela acabou se inspirando para começar pelo caminho da
redação, né? De começar a fazer os textos e tal, porque ela viu essa realidade lá. E muitas das vezes é exatamente o que acontece quando a galera lê o livro. Ela encontra ali dentro uma outra história que acaba tendo algum nível de semelhança ou algumas histórias, fala, poxa, fulano fez isso daqui e, pô, eu tenho uma carreira semelhante, eu vou seguir por esse caminho também. Então, isso a gente vê que é muito útil e é por isso que tem esses estudos de caso lá. Bom, esse é o volume 1 do livro. Esse é um livro que tem 3 volumes. No volume 2, a gente conta com mais detalhe o nosso próprio caso, mas a gente coloca vocês assim, olha, sentadinho do nosso lado e traz para viajar com a gente pelo mundo. Para quê? Para vocês passarem com a gente pelos mesmos lugares onde a gente já foi e aí a gente explica para vocês por que que determinado lugar é bom ou ruim, o que que a gente descobriu a respeito daquele lugar, para vocês terem uma noção de mundo e entenderem para onde vocês poderiam ir quando vocês estiverem montando o planejamento de vocês. Então, o primeiro volume dá para vocês uma noção de possibilidades, especialmente de trabalho. E o outro volume dá uma noção para vocês de mundo. E aí, finalmente, o terceiro volume, que é a maior parte do livro, a mais da metade do livro, ele traz o como faz de todos os aspectos dessa vida nômade. Então, o livro ele te ajuda a definir qual é o destino, para onde que você quer chegar, no sentido de para onde eu quero chegar em termos de trabalho, para onde que eu quero chegar em termos de jeitão mesmo, como eu quero montar minha vida nômade. Porque, por exemplo, tem gente que viajou de carro, tem gente que viajou sem. Então, toda essa composição você consegue descobrir, definir o que você quer para você. E aí, como faz, você descobre exatamente como é que se arruma as coisas na prática, no dia a dia. Não se assustem, mas é um livro grande, tem pouco mais de 1.500 páginas. Então, assim, ele é todo digital, porque obviamente não daria para carregar 1.500 páginas impressas. Mas ele é um excelente ponto de partida para quem quer começar nessa vida nômade. Aí a gente tem um outro treinamento chamado Rota Nômade, que ele é uma espécie de GPS. Então, pensa assim, ó, você sabe para onde você quer ir, só que você quer acelerar o processo de chegar lá. Então, o Rota Nômade é isso. O Rota Nômade ele te ajuda a traçar uma rota exata entre o ponto que você está e o ponto onde você quer chegar. Como que ele faz isso? Ele te ajuda a montar um planejamento super preciso, usando uma série de técnicas que tem lá, uma série de exercícios. Você chega no final, sai com treinamento, desculpa, com um planejamento bem definido de como é que você faz para chegar lá. E aí o Viagem Inteligente, que o Williams também perguntou, ele traz tudo aquilo que você precisa de estratégias para viagem longa. Então ele vai servir para a pessoa que vai fazer uma volta ao mundo, que vai fazer um sabático, ou que vai virar nômade digital. E aí tem uma série de questões que a gente precisa saber lidar com elas na estrada, que não são aplicáveis exatamente quando você vai fazer uma viagem de final de semana, ou um mochilão rapidinho, mas elas são necessárias quando você faz uma viagem mais longa. E a maioria das pessoas não sabe muito bem essas coisas. Então, eu vou dar um exemplo aqui, bem específico, só para vocês terem uma noção. Segurança. A questão da segurança, tanto física quanto digital, quando você não tem uma casa fixa e quando você está viajando pelo mundo por tempos mais longos, ela assume uma importância um pouquinho maior e, ao mesmo tempo, a sua possibilidade de passar por problemas, em parte, é maior do que você imagina, porque você está em lugares onde você não conhece nada e você está muito mais vulnerável. Então, você tem que ter certos protocolos de segurança e você tem que ser muito rígido com esses protocolos de segurança. Tem que saber quais são, tem que saber como é que você se comporta neles, para dessa maneira você não ter problemas pelo mundo. Bom, então isso é o Viagem Inteligente. Daí a gente tem o Imersão Digital, onde a gente mostra para vocês como é que vocês podem, em apenas 3 meses, alcançar um ponto em que vocês fazem a venda do primeiro infoproduto de vocês no valor de R$1.000. Na verdade, vocês descobrem como você faz para vender produtos de R$1.000 ou mais com um esforço bem reduzido, mas com todo o conhecimento que você precisa da parte técnica e de um método de venda que ele funciona muito bem, mesmo quando você está começando, não sabe ainda o que poderia ensinar, não sabe, não tem nenhuma audiência, não tem nenhuma autoridade, você não tem absolutamente nada. Esse método de venda, tem vários métodos de venda, tá, galera? Mas esse, em particular, é perfeito para esse caso e, normalmente, com apenas 3 meses, você consegue já começar a vender o seu produto de R$1.000 para cima. E, finalmente, a gente tem o Hóspede Inteligente, que o objetivo dele é ajudar vocês a economizar na parte que mais demanda grana do dono digital, que é a hospedagem. Muitas das vezes, quando você faz uma viagem curta, você fica muito ligado na coisa da passagem aérea. Como é que eu faço para economizar na passagem aérea? Só que quando você vive o ano inteiro viajando,
o elemento que mais vai pesar no seu orçamento sempre vai ser disparado a hospedagem. É uma ordem de grandeza a diferença, tá? Se você gasta, por exemplo, num mês, 300 com passagem, você vai gastar tipo 3 mil com a hospedagem. É 10 vezes mais o gasto com hospedagem. Então, é um troço muito sério. E o hóspede inteligente, você basicamente aprende como você negocia os valores de hospedagem e normalmente consegue 50% de desconto nessas hospedagens. Então, assim, a economia é brutal. Você consegue ficar em lugares melhores, pagando menos, e fazendo isso todo mês do ano, o acumulado disso é muito grande. Então, esses são os 5 produtos que estão lá na nossa promoção. E se vocês entrarem em casalpartido.com.br, vocês têm acesso lá ao link da promoção. Vale até as 23h59 de hoje. E além desses 5 produtos, tem os combos, que aí tem as combinações desses produtos. E são 4 combos que tem lá. Você consegue levar os produtos com mais desconto ainda. E a última promoção do ano, depois provavelmente só na Black Friday do ano que vem. Beleza, galera? Então é isso. Aqui o Vinícius está falando, se na imersão digital a gente ensina a vender no perpétuo ou lançamento. Então, Vinícius, ele é um modelo de lançamento, não é exatamente um perpétuo, mas não é um lançamento clássico, tá? Ele, na verdade, é um lançamento suave, digamos assim, super, super, super suave. Se você entrar em imersão.digital, vou escrever aqui para vocês verem, se você entrar lá, tem um vídeo lá onde eu explico exatamente como é que é esse método de venda. Deixa eu botar aqui para vocês verem. Imersão.digital. Vocês podem entrar lá, ver... Opa, escrevi errado, tá? Espera aí. Se entrar lá, vocês já vão saber como é que funciona o método. Só para vocês saberem, a próxima turma de imersão, a imersão é a mentoria, começa a próxima turma no dia 13 de janeiro, tá? E agora a gente está vendendo o acesso a essa turma num valor promocional, porque ela ainda é uma matrícula antecipada. Esse valor promocional do Imersão Digital é a única coisa dentre as ofertas que estão lá que não é válida só até hoje, tá? No caso do Imersão Digital, essa é uma decisão que vocês podem tomar até a sexta. Imersão Digital, no valor que está no momento, com 33% de desconto, com R$1.000 de desconto, ele vale até a sexta-feira agora, dia 18. E daí depois aí passa para outro valor, já mais próximo do valor dele original, que é de R$3.000, tá, galera? Então é isso aí. Dá uma olhada lá, se tiverem qualquer dúvida, entre em contato comigo. Lá no site tem nosso WhatsApp, nosso Telegram. Fala comigo, eu respondo para vocês. Até para vocês saberem qual é o produto que mais faz sentido no momento da jornada que vocês estão. E, inclusive, se vocês olharem lá e falar, poxa, tem esses combos aqui, mas de repente eu já tenho esse ou aquele, eu precisava de um combo um pouco diferente. Beleza, entre em contato, fala com a gente. E a gente vê se consegue arrumar um combo de uma maneira diferente, que faça mais sentido para o seu caso particular. Beleza? E é isso aí. Aqui tem várias pessoas que já estão lá. Algumas pessoas estão na turma do Imersão Digital que está rolando agora. Tem gente aqui que é de turma anterior. Tem gente aqui, tem vários aqui que já são da turma que vai começar no dia 13 de janeiro. Então é isso, galera. Dia 13 a gente começa... E vai ser legal demais, o Imersão está melhorando a cada versão. Essa versão atual está muito show de bola e a versão que começa em janeiro vai estar melhor ainda, porque está pegando tudo aquilo que a gente incorporou, é um produto que está vivo, né? Toda hora a gente está incorporando novas questões nele e ele está show de bola, galera. Então, se vocês quiserem entrar nesse mundo... E fazer 2021 ser o ano que vocês entram com tudo no digital, aproveitem, porque essa é uma excelente oportunidade. Beleza? Galera, vamos nessa, então. Vou encerrar por aqui. Muito obrigado a todos vocês e muito obrigado especialmente aqui aos que ficaram até agora. Eu gostei muito. Espero que a gente faça um outro em breve, como esse foi realmente muito legal. Acho que ainda... em certa medida, em alguns aspectos, ainda mais legal do que um presencial, porque a gente pode envolver pessoas de vários lugares. E é isso. A gente se encontra aí na próxima. E no que precisarem, manda mensagem, conversa com a gente, que a gente resolve aqui para vocês. A gente quer vocês, em 2021, zarpando
Cadê a Paty? Paty, vem cá se despedir. Ó. Ó, o pessoal quer saber cadê a Paty. Ela já estava com saudade do computador, galera. Vocês viram, ela falou e isso acontece realmente. Então, ela foi lá. Agora, o que eu não entendi desse argumento dela é que o computador dela, na verdade, estava aqui. Então, esse aí, quebrei total. O celular é um computador. Ah, é verdade. Está certo. Ela tem resposta para tudo, gente. Eu estava falando com a Kelly. Muito bom, muito bom. É isso aí, galera. A gente se encontra em breve na estrada, viu? Essa pandemia aí, por favor, encomendem a cura para poder passar logo e a gente voltar para a estrada. Enquanto isso, vão ficar joia aí nos digital. Valeu, galera. Um abração. Beijinhos. Tchau, tchau.